Thank you. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao, ao Santíssimo e Diviníssimo, Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao, ao Santíssimo e Diviníssimo, Diviníssimo Sacramento. Vamos rezar a oração de súplica ardente aos Santos Anjos, página 19. Deus, unitrino, onipotente, onipotente eterno. Antes de suplicarmos aos vossos servos os santos anjos prostramo-nos diante de vós e vos adoramos pai filho espírito santo bendito e louvado sejais por toda a eternidade e que todos os anjos e homens por vós criados vos adorem vos amem e vos sirvam ó deus santo Deus forte, Deus imortal. E vós, e vós Maria, Maria, Rainha, Rainha de, todos de todos os anjos, aceitai benignamente, súplicas benignamente as súplicas dirigidas aos vossos servos e apresentai-as junto do trono do Altíssimo, vós que, que sois a onipotência da suplicante e medianeira das graças. Amém. A fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Amém. Poderosos Santos Anjos, que por Deus nos fostes concedidos para nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos. Vinde de depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, em nome do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, vinde de depressa socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde de depressa socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela palavra santa de Deus. Vinde, vinde de depressa socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa de socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do amor que Deus tem por nossos pobres. Vinde depressa socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da fidelidade de Deus por nós pobres. Vinde de Vinde Nós vos suplicamos em nome da misericórdia de Deus por nós pobres. Vinde depressa, de socorre Nós vos suplicamos em nome de Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe. Vinde depressa, de socorre-nos! Nós vos suplicamos em nome de Maria, Rainha do Céu e da Terra. Vinde depressa, de socorre-nos! Nós vos suplicamos em nome de Maria, Vossa Rainha, e Senhora. Vinde depressa, de de socorrenos. De socorre-nos! Nós vos suplicamos pela Vossa própria bem-aventurança. Vinde depressa, socorrenos. De socorre-nos! Nós vos suplicamos pela Vossa própria fidelidade. Vinde depressa, socorreis. Nós vos suplicamos pela vossa luta na defesa do Reino de Deus. Vinde depressa, socorreis. Nós vos suplicamos. Protegei-nos com vosso escudo. Nós vos suplicamos. Defendei-nos com a vossa espada. Nós vos suplicamos. Iluminai-nos com a vossa luz. Nós vos suplicamos. Salvai-nos sob o manto protetor de Maria. Nós vos suplicamos. Guardai-nos no coração de Maria. Nós vos suplicamos. Confiai-nos às mãos de Maria. Nós vos suplicamos. Mostrai-nos o o Caminho que conduz à porta da vida, o coração aberto de nosso Senhor. Nós vos suplicamos guiai-nos com segurança à casa do Pai Celestial. Todos vós, nove coros dos Espíritos Bem-Aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Vós, nossos companheiros especiais, a nós dados por Deus, vinde depressa, socorrei Insistentemente vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. O sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei foi derramado por nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos depressa, de O coração de Nosso Senhor e Rei bate por amor de nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e Vossa Rainha bate por amor de nós, pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. São Miguel Arcanjo, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal. Recebestes de Deus força e poder para aniquilar pela humildade a soberba dos poderes das trevas. Nós nos vos suplicamos, suplicamos que nos, nos ajudeis a ter uma, uma verdadeira, verdadeira humildade de, de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento, cumprimento contínuo da vontade de, de Deus e a fortaleza no sofrimento e na penúria. E socorrei-nos para subsistirmos perante o tribunal de Deus. São Gabriel Arcanjo, vós anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos também às suaves exortações e chamadas do coração amoroso de nosso Senhor. Nós vos suplicamos que, que fiqueis sempre diante do nosso olhar, para compreendermos bem a palavra de Deus, a seguirmos e obedecermos, e assim realizarmos aquilo que Deus quer de nós. Ajudai-nos a estar sempre estar disponíveis, disponíveis e vigilantes, de, de modo que o Senhor, Senhor, quando vier, não nos encontre, encontre dormindo. São Rafael Arcanjo, vós, flecha de amor e remédio do amor de Deus. Nós o suplicamos, feriu o nosso coração com o um amor ardente de Deus e nunca deixeis que esta ferida sare, para que também no dia a dia permaneçamos sempre no caminho do amor. E, e tudo vençamos através do amor. Socorrei-nos vós, nossos irmãos grandes e santos, que conosco servis diante de Deus. Defendei-nos de, de nós próprios, da, da nossa covardia e indivídua, do, do nosso egoísmo e avareza, da nossa inveja e desconfiança, da nossa avidez de, de fartura, bem-estar e, e estima pública. Desatai de nós as algemas do pecado e do apego às coisas terrenas. Tirai dos nossos olhos as vendas que nós mesmos nos pusemos para não precisarmos ver a miséria ao nosso redor e permanecemos assim, sossegados numa contemplação e compaixão de nós mesmos. Cravai, Cravai no, no nosso, nosso coração, coração o aguilhão da, da santa inquietude por, por Deus. Deus. Para, para que, que não cessemos de procurá-lo com ânsia, contrição e, e amor. Contemplai o sangue de nosso Senhor derramado por nossa causa. Contemplai, Contemplai as lágrimas da vossa Rainha, rainha choradas por, por nossa, nossa causa. Contemplai em nós a imagem de Deus que Ele por amor imprimiu em nossa alma e agora está desfigurada por nossos pecados. Auxiliai-nos para, para conhecermos nosso Deus, Deus adorá-lo, amá-lo amá e servi-lo auxiliar na luta contra os poderes das trevas que disfarçadamente nos envolvem em aflige. Auxiliar-nos para que nenhum de nós se perca e um dia nos reunamos todos jubilosos na eterna bem-aventurança. Amém. São Miguel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e, Ajudai e rogai por nós. São Rafael, assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. Estamos aqui reunidos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Convido você, meu irmão e minha irmã, a colocar os seus pedidos neste rosário. Senhor, nós queremos pedir hoje por tua igreja, queremos entregar o Papa Francisco, os bispos do mundo inteiro. Rezamos pelos sacerdotes do mundo inteiro. De forma especial, colocamos hoje aqui o Padre Christian Shankar, sua missão, o santuário que ele cuida. Abençoa, Senhor, os sacerdotes do mundo inteiro. Abençoa, Senhor, os diáconos, seminaristas, religiosos e religiosas, consagrados e consagradas. Quantos religiosos acompanhando o rosário, quantos sacerdotes, tenho encontrado quantos sacerdotes rezando, quantos religiosos, quantos consagrados e consagradas. Rezamos pelos fundadores. Pedimos, Senhor, mais vocações para a tua igreja, santas vocações. Rezamos, Senhor, por todas as famílias tão atacadas no mundo de hoje. Rezo o Senhor pelo meu Instituto Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo, pelas nossas irmãs Carmelitas Mensageiras do Espírito Santo, pela nossa Madre Fundadora, Madre Maria José do Espírito Santo. Te peço, Senhor, pela obra do Convento dos Freis. Há tanto tempo essa obra é desejada, que o Senhor possa abrir portas, que o Senhor possa, possa nos dar a graça de realizar esta obra tão necessária. Rezamos, Senhor, por todos os que fazem essa quaresma, por todos aqueles que de alguma forma estão conosco, rezam conosco, que o Senhor vá ao encontro de cada um com os milagres que cada um necessita. Rezo pelo fim da guerra, rezamos pelo fim da guerra, em tantos lugares do mundo, de forma especial na Palestina, em Israel. Ontem ouvíamos o presidente da Rússia dizendo de bomba nuclear. Rezamos pela Rússia, rezamos pela Ucrânia. Senhor, tira do coração destes poderosos o desejo da guerra. Dai-nos a paz, Jesus, dai a paz a este mundo. Rezamos também pelo nosso Brasil, tão necessitado de vós. E que não avancem na no nossa nação, Jesus, como ontem vimos leis que destroem a vida, desde a concepção até sua morte natural. Senhor, não impeça que leis como estas avancem na nossa nação. Vai colocando os seus pedidos, vai colocando as suas intenções, vai colocando as suas necessidades. Bom dia, minha gente. Bom dia, quatro e dois da manhã. Seja muito bem-vindo a mais um Rosário, dia primeiro de março. Olha aí, já estamos em março, hein? o ano acabou de começar. Nós já estamos em março. A Bíblia tem uma palavra que me chama a atenção: no final dos tempos, os dias serão abreviados. E parece que os dias estão passando muito rápidos, parece que os tempos foram abreviados de verdade. 1 de março de 2024, é o 15º dia que nós estamos aqui. Então seja muito bem-vindo, você que está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Quantas pessoas acompanhando desde o começo, outras foram entrando no meio do caminho, não importa. Seja bem-vindo. Quero acolher você que já nos acompanha pelo Facebook. Mais de 9 mil pessoas já estão conosco pelo Facebook. Mais de 26 mil pessoas conosco pelo Instagram, seja muito bem-vindo. E mais de 147 mil pessoas conosco pelo canal do YouTube. Quanta bênção. Gente, aqui vocês estão muito pontual. 4 e 3 da manhã, com pontualidade, mais de 186 mil pessoas, louvados seja Deus. O povo vai tá acordando, o povo vai chegando, é bom estarmos juntos. Eu quero acolher você que nos acompanha pela TV Canção Nova. Quantas pessoas nos acompanhando pela TV Canção Nova? Louvado seja Deus. Seja muito bem-vindo você que está aqui pela TV Canção Nova. Não esquece de ligar o seu celular, você que está na TV, porque só quando você liga o seu celular é que a gente sabe que você está aqui com a gente. É muito bom estarmos juntos. Eu quero acolher os que estão aqui comigo no estúdio. Mais uma vez, um bom, bom dia Benícia. Mais uma vez rezando conosco. Sua bênção, Frei. Deus abençoe. Quero acolher o Tiago, que mais uma vez está aqui com a gente. Bom dia, Tiago. Bom dia, Frei. Bom dia aos que estão atrás das câmeras aqui, o Jadson, o Claudemir. Obrigado pela presença de sempre. E quero acolher também com muita alegria aqui pela primeira vez, direto de Minas Gerais. O oh, povo bom, povo mineiro. Padre Cristian Chancar, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo, Padre. Muito obrigado. Bom dia, Frei. Bom dia. Bom dia a todos que estão conosco. Olha, o Senhor nos chama nesta madrugada a trabalhar a questão da nossa língua. Há poder nas nossas palavras. Se você ler lá no livro do Gênesis, Deus criou o mundo pelo poder da palavra. Deus falava e as coisas aconteciam. Nós criamos o nosso mundo pelo poder das nossas palavras. Então pensamos ao Senhor. Que neste rosário ele possa ungir os nossos lábios, ungir a nossa língua e afastar de nós toda palavra de maldição contra nós mesmos, contra a nossa família, contra o lugar do nosso trabalho, do nosso estudo, os nossos sonhos e projetos. Tiago vai dizer, e nós iremos refletir este capítulo 3. Que na nossa língua existe o bem e o mal, a morte e a vida, a promessa e a queda. Que o Senhor possa ungir os nossos lábios, para que, como Maria Santíssima, nós possamos cantar os louvores do Senhor. Então, entregue a Jesus neste rosário o poder que há na sua palavra e na sua língua. Amém. Hoje vai ser muito especial. Já abre a sua Bíblia. Você que não tem o um livro, abre a sua Bíblia em Carta de São Tiago, capítulo 3, ok? Você que tem o itinerário, muita gente tem, página 109. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o pão Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu a mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde admira julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Um Pai Nosso com três Marias em honra Santíssima Trindade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, de Deus rogai é por, por nós, nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Somos mais de 243 mil pessoas, você está aqui pontualmente, seja muito bem-vindo. Olha, convido você, lembrando, fica de pé, saia da tua cama, saia desse gostoso aí da tua cama. Você acordou para rezar. Não foi não fui eu que te acordei, não, foi Deus, foi Deus que te acordou. Se ele te acordou é porque ele quer falar contigo, então levante, desperta, faça esse propósito, faça esse propósito. Não é só rezar, não adianta só rezar, tem que rezar com qualidade. Reze com qualidade. Se coloque em prontidão para orar. Eu quero também aproveitar este momento. Eu quero colocar minha mamãe. Aliás, quero saudar já a mamãe do Padre Cristo. Está lá conosco, com Meu certeza. Meu nome da mamãe? Ana Maria. Ana Maria. Ana Maria deve estar aí rezando com a gente. Um abraço para a senhora. Saudade da senhora. A vi lá no, no Crescer, lá em Campina Grande. Campina Grande. Um beijo para a senhora. Que bom que a senhora reza com a gente. E eu também quero lembrar da minha mãe, porque minha mãe hoje faz aniversário. Então eu quero louvar a Deus pela vida da minha mamãe, que Deus dê para ela muita saúde, tudo que ela necessita. Ela que tem tanta uma missão muito grande. Eu peço que o Senhor hoje toque a minha mãe, dê saúde e dê força em sua missão, tanto familiar quanto na sua missão de pregar o evangelho. O primeiro mistério gozoso. Nós contemplamos a anunciação do arcanjo Gabriel à Virgem Maria. Tiago 3, capítulo, versículo de 1 a 3. Meus irmãos, não haja muitos entre vós a se arvorar em mestres. Sabeis que seremos julgados mais severamente, porque todos nós caímos em muitos pontos. Se alguém não cair por palavra, este é um homem perfeito, capaz de refrear todo o corpo. Quando pomos freio na boca dos cavalos, para que nos obedeçam, governamos também todo o corpo. Olha aí, minha gente, a gente vai hoje vamos falar muito da língua. E a primeira coisa que eu já quero salientar é que é preciso colocar freio na língua. Você gosta que eu falo o que eu quero? Eu falo o que eu quero. Eu falo o que eu penso e o povo tem que aceitar, não é bem assim não. Não é bem assim não. Então a palavra já começa a falar pra gente que vamos ter que colocar freio. Obviamente por causa do pecado original que está dentro de nós, é preciso colocar freio. E se você aprende isso, isso é sabedoria, vai frear toda a sua vida. Vai trazer sabedoria para toda a sua vida. Aquele que sabe frear a língua vai trazer sabedoria para toda a vida. Pai nosso que estais nos céus, Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus, Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de, de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. ave Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do Ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo o mistério gozoso, nós contemplamos a visitação de Nossa Senhora, sua prima Santa Isabel. Nós temos para nossa reflexão o versículo 4 e 5 do mesmo capítulo. Vede também os navios, por grandes que sejam, e embora agitados por ventos impetuosos, são governados com um pequeno leme à vontade do piloto. Assim também a língua é um pequeno membro mas pode gloriar-se de grandes coisas considerai como uma pequena chama pode incendiar uma grande floresta esta pequena chama meus irmãos são as nossas palavras impensadas a calúnia a fofoca a necessidade de falar de falar de comentar de apontar de render assunto nós vemos que, todo, que toda a história que o Senhor tem para com cada um de nós e com a própria humanidade, ela começa no pecado original. E o pecado original se resume num pecado de língua. Quando o diabo, em forma de serpente, vai seduzir Eva. Não sei se você já pensou nisso. Veja que aquela serpente não corre atrás de Eva, ela não vai picar Eva. Ela não vai envolver Eva, não vai enrolar aquela mulher não. A única coisa que o diabo precisou para destruir a obra criadora foi a língua. Tudo que o diabo necessita é uma língua que ele possa usar. Uma língua desocupada, que não seja minha e que não seja a sua. A palavra diz que a língua, ela pode gloriar-se de grandes coisas. É isso que nós pedimos ao Senhor. Sim, o Senhor, usa a nossa língua para que nela comece grandes coisas, para a nossa própria vida, para a nossa família, para os ambientes onde nós estamos. Uma pequena palavra, ela pode incendiar toda uma floresta. Há um pequeno ditado medieval que diz que houve uma corrida. Havia três homens, uma pedra, uma flecha e uma palavra. E na linha de largada eles deveriam ir até um muro e voltar. E assim foi. Os três, os seis, começaram a corrida, só voltaram os três homens. Aí eles perguntam por quê? Porque uma pedra lançada uma flecha arremessada e uma palavra dita não volta. Então pensamos ao Senhor a sabedoria nas nossas palavras, a unção nas nossas palavras. Não é bom tocar nas feridas que nós não somos capazes de curar. Não se esqueça: uma pequena palavra incendeia toda uma floresta. Frei, já começou a refletir no primeiro mistério a respeito do freio na língua. E há um ditado também sobre isso, um ditado português. Quando você solta a língua, você freia a vida. Quando você freia a vida, você solta freia a língua, você solta a vida. Ou seja, você quer uma vida próspera, freia a sua língua. Fale uma vez e escute duas. Nós temos dois ouvidos e uma língua, ou seja, devemos ouvir o dobro que nós falamos. Então pensamos o Senhor a unção da nossa língua e na nossa língua a oração e a vigilância. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora. Hora de nossa morte amém Ave Maria cheia de graça o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus Santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém Ave Maria cheia de graça o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus Santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém Ave Maria Cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai ao Filho e ao Espírito Santo, como era é no, no princípio, agora e sempre. Amém. Ó oh, meu bom Jesus, perdoai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério gozoso, nós contemplamos o nascimento do menino Jesus em Belém. Tiago 3, versículo de 6 a 7. Também a língua é um fogo. Olha como a palavra já começa. A língua é um fogo. Um mundo de iniquidade. Primeira coisa que você precisa começar a entender: da sua língua pode sair pecado. A nossa língua não sai só coisa boa, não. Na nossa língua sai pecado. A língua está entre os nossos membros. É um membro. É um membro igual igual o dedo, igual igual o coração. É um membro do nosso corpo. A língua está entre nossos membros e contamina todo o corpo. Gente, olha que interessante. É um membro perigoso. Por exemplo, se eu pegar o um membro do coração, ele não contamina o meu corpo inteiro. Não tem nada. O órgão coração. Órgão coração. Quantos, quantos órgãos não tem esse problema? Mas a língua tem. A, a língua é um órgão perigoso. A língua é um órgão perigoso. A língua está entre os nossos membros e contamina todo o corpo, como já dissemos. E sendo inflamada pelo inferno, opa, outro detalhe, a língua pode ser inflamada pelo inferno. Então em muitas línguas tem o inferno, em muitas línguas tem o demônio envolvido. Isso é a Bíblia que está dizendo. Incendeia o curso da nossa vida, que era o que o padre Cristo estava falando agora. Uma língua maldita atrapalha toda a sua vida. Todas as espécies de feras selvagens, de aves, de répteis e de peixes do mar se domam e têm sido domadas pela espécie humana. Vamos ver depois. É mais fácil domar animal do que a língua. Senhor, dá-nos a graça de entender que a minha língua não seja dominada pelo inferno, mas que a minha língua seja dominada pelo Espírito Santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de Graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é, de é, é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de, de nossa morte amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó oh meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério gozoso, nós contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. Nós continuamos o versículo 8 e 9. A língua, porém, nenhum homem a pode domar. Veja só, meus irmãos, a nossa língua é indomável. Eu e você, apenas com a força própria, nós não daremos conta. É um mal inquieto. Cheia de veneno mortífero, olha que palavra, olha que palavra. Como com ela bendizemos o Senhor, nosso Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos à semelhança de Deus. Assim não dá, meus irmãos. Com a nossa boca nós podemos bendizer o Senhor e com a mesma boca, com a mesma língua, amaldiçoar as pessoas. Freire diz isso aqui, ó. A língua nenhum homem pode domar, mas o Espírito Santo pode. Jesus pode. Então nós precisamos consagrar diariamente a nossa língua ao Senhor. Se há no nosso corpo um pedaço, um membro, uma parte pesada, é a língua. Digo sempre que a língua é o pedaço do corpo que pesa mais. Quase ninguém consegue segurá-la. Então nós precisamos realmente colocar esta nossa língua aos pés do Senhor. E não é fácil. Não brinque. Aqui está dizendo algo sério. Não adianta você achar que com a sua força não. Não. A partir de hoje eu vou mudar a minha língua. A partir de hoje a minha língua é só bênção. A Bíblia diz: a língua nenhum homem pode domá-la. Quem vai dominar a nossa língua? Quem vai domá-la? O Espírito Santo. E não se esqueça: no final do nosso tempo pascal, nós celebramos Pentecostes. E o Espírito Santo desce em formas de língua de fogo. Esta língua que deve estar também na nossa língua. Não um fogo que devora para destruir, mas um fogo que devora para redimir. Nós podemos ser pessoas melhores começando a mudança na nossa própria língua. Que Jesus nos dê esta graça, tão difícil, mas necessária no nosso caminho rumo ao céu. Por isso nós rezamos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa Morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Santa Maria mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é, de é, é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó oh, meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Quinto mistério gozoso, nós contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Tiago 3 Versículos de 10 a 12. De uma mesma boca procedem a bênção e a maldição. Já foi falado sobre isso. Da mesma boca. Então, da sua boca. Então, às vezes você vai estar aqui rezando rosário, está saindo bênção. Aí, hoje no seu trabalho, você vai descer é, a língua em cima de um monte de gente, então está saindo maldição. Da mesma boca que rezou o rosário, sai a maldição. Não convém, meus irmãos, que seja assim. Agora é bom que seja assim, não? Você não pode falar tudo que você quer, tudo que vem na cabeça. O Padre Cristo falou uma coisa muito importante: O que a gente fala não tem volta. Ou seja, falou, falou, vai surtir efeito ou de bênção ou de maldição, ou de bênção ou de maldição. Porventura lança uma fonte por uma mesma bica? água doce e água amargosa acaso meus irmãos pode a figueira dar azeitonas ou, ou, dar figue, ou, ou a videira dar figos do mesmo modo a fonte de água salobra não pode dar água doce que da sua boca da minha boca só saia a bênção, pelo poder do Espírito Santo Pai nosso que estais no céu santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de, Maria, Deus, de Deus, rogai por nós, nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso. O ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de, de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de, de morte. nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, Maria mãe de, de Deus, rogai por nós, nós pecadores, agora e na, nós, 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 agora e na, na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém, Aleluia, Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Eu quero convidar você a ficar de pé. Já rezamos um terço, que benção. Gente, aproveita. Hoje o rosário vai ser uma benção, palavras fortes de Deus. Olha só para fazer um breve resumo. Eu, eu ia meditando sobre isso rapidamente. A gente está falando do pecado da língua, da língua, da palavra. E se a gente for, o primeiro mistério, o anjo fala com a Virgem Maria, a palavra. E a Virgem Maria também dá uma palavra, Isaquia, serva do Senhor, ela usa sua língua para fazer a vontade de Deus. Segundo mistério, Nossa Senhora visita Isabel e Isabel já diz: Bendita és tu entre as mulheres, ela abençoa. Então, palavras de bênção. No, no nascimento do menino Jesus em Belém, é o Verbo que se faz carne, é a palavra que se faz carne. No quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo, Simeão encontra Nossa Senhora e dá, e dá palavras de bênção para ela. E no último mistério, é Jesus no templo já usando também da sua palavra. E ele escutava e falava. Isso é lindo também neste mistério. Obrigado, Senhor. Eu quero convidar você a ficar de pé. E a gente já começou a aprender uma coisa. E Cristian nos ensinava que não é possível ser humano domar sozinho a sua própria língua Nós precisamos do Espírito Santo Então vamos clamar o Espírito Santo Espírito, lá menor Vamos clamar o Espírito Santo sobre a nossa língua Canta comigo Espírito, Espírito Espírito Santo de Deus, sobre as nossas línguas, Senhor, vem Espírito, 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 Espírito Santo de Deus. Somos agora mais de 332 mil pessoas. Vamos rezar agora o nosso mistério luminoso. Nosso terço luminoso. E neste primeiro mistério nós contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. E continuamos em Tiago 3, do 13 ao 15. Você pode olhar rapidinho, Frei. O senhor falou que estava no meu coração. Eu falei, gente, todos os mistérios rezados envolve a língua de alguém, é. não é? Mas língua de bênção. Língua de bênção. E nós continuamos. Quem dentre vós é sábio e inteligente? Nós vivemos num mundo que as pessoas querem parecer muito inteligentes, muito sábias. Aqui tem uma pergunta: quem é de fato sábio e inteligente? Mostre, com um bom proceder, as suas obras repassadas de doçura e sabedoria. Mas se tendes no coração um ciúme amargo, por que, é que ele começa a falar de coração sendo que o tema é língua? Porque a boca fala do que o coração está cheio. Então, quando nós pedimos ao Senhor, muda a minha língua, santifica a minha língua, unge a minha língua, nós estamos falando, santifica meu coração. Unge meu coração, muda meu coração. A boca fala do que o coração está cheio. Mas se o coração está cheio de ciúme amargo e gosto pelas contendas, não vos glorieis. Não é motivo de alegria isso nem mentais contra a verdade. Olha aí, a mentira, o pai da mentira, vocês sabem quem é. Esta não é a sabedoria que vem do alto, mas é uma sabedoria terrena, humana, diabólica. Então a nossa língua ela pode escolher o tipo de palavra, palavras de sabedoria, mas são sabedorias, uma sabedoria do alto ou uma sabedoria apenas humana, e diabólica. Com certeza, meus irmãos, Tiago está enfrentando na comunidade dele um problemão com língua. Como que nós sabemos disso? Se fosse um probleminha, ele tinha escrito a sua carta, ele tinha colocado um versículo sobre língua, já tinha resolvido o problema. Veja que Tiago está insistindo um capítulo inteiro falando dos males da língua. Então, neste mistério, coloquemos aos pés de Jesus. E você sabe quais são? Quais os problemas que nós atraímos para a nossa vida pelo mau uso da nossa língua? Você verá que muitos problemas que você tem, que eu tenho, foi porque falamos no momento de calar. Mais uma vez, nós colocamos essas intenções aos pés do Senhor, pedindo que nos dê verdadeiramente. A sabedoria que vem do alto e tire do nosso coração toda, todo ciúme amargo, toda inveja, toda comparação. Rezemos. Pai nosso que estais nos céus santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não, e não nos deixeis, deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa maria, maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de, de nossa morte, morte. Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria, maria mãe de Deus rogai, rogai por nós pecadores agora e na hora de, de nossa morte Amém. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de, de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de, de Deus rogai, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora Agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Glória ao Pai ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, amém. Ó oh, meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu. Isso socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo o mistério luminoso, nós contemplamos o milagre de Jesus nas bodas de Caná. São Tiago capítulo 3, versículo 16 a 18. Onde houver ciúme e contenda, ali há também perturbação e de toda espécie de vícios. Por que, que muita gente está perturbada? Quantas vezes as pessoas acham que o problema é psicológico, né? Tudo agora é psicológico. Acontecer não sei o que é, é problema psicológico, é doença emocional. E às vezes as pessoas esquecem que estão perturbada por causa disso, por causa de pecado. O mundo esqueceu que pecado perturba, a gente. Pecado perturba. Você peca, você tem a liberdade para pecar. Aliás, vamos ver isso na pregação de hoje. Mas. Você vai ficar perturbado. Então, a pessoa vai guardando ciúme, vai fazendo contenda, então fica se dividindo. As pessoas, tá bom, vai viver uma vida perturbada. Então, muita gente tá perturbada na vida por causa de ciúme, por causa de contenda. E aí vai gerando esvício, vai gerando perturbação. Isso não é uma vida de sabedoria. A sabedoria, porém, que vem de cima, é primeiramente pura, depois pacífica. Então, quem é uma pessoa sábia? Aquela pessoa que vive na pureza, aquela pessoa que vive uma vida pacífica, condescendente, conciliadora. Gente, é sabedoria isso aqui. Conciliadora, cheia de misericórdia, de bons frutos, sem parcialidade, sem fingimento, nem fingimento. O fruto da justiça, da justiça semeia-se na paz para aqueles que praticam a paz. Senhor, quantas pessoas perturbadas, mas não entenderam o motivo da sua perturbação. Revela para nós, Senhor, o motivo, a raiz de tantas perturbações. E que aprendamos que se reconciliando com alguém pode tirar essa perturbação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, Venha nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na Hora de nossa morte. Ave Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por, por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, Maria mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as Mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como, como era no princípio, agora e sempre, Amém. Amém. ó meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei, socorrei principalmente as que, que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério. Luminoso, nós contemplamos o anúncio do reino de Deus e o convite à conversão. Estamos agora no capítulo 4 de Tiago 1 ao 3. É, você acha que o capítulo 3 estava pesado? Prepara para o 4, viu? De onde vêm as lutas e as contendas entre vós? De onde que vêm nas nossas famílias as brigas? No nosso local de trabalho, nas nossas comunidades? Não vêm elas de vossas paixões que combatem em vossos membros? Veja bem, cobiçais e não recebeis. Sois invejosos e ciumentos. Olha, duas coisas graves, a inveja e o ciúme. E não conseguis o que desejais. Muitas pessoas dizem, Pá, eu rezo, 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 eu não consigo nada. Quem tá do meu lado, está sendo abençoado, tá crescendo. Eu tô só marcando o passo. Olha o problema aqui, ó. Né? Pedis e não recebeis. Não conseguis o que desejais. Litigais e fazeis guerra. Litigar é brigar, né? Não obtendes porque não pedis. Você fala, não, mas eu peço. Pedis e não recebeis. Por quê? Porque pedis mal. Com fim... De satisfazerdes as vossas paixões. Meus irmãos, falemos a coisa clara. Se aquilo que você está pedindo a Deus vai te levar para o inferno, você não terá. Peça a Deus as graças que te levem para o céu. O Catecismo da Igreja nos ensina que a primeira função da religião e da nossa língua não é pedir, é adorar. Nós precisamos adorar mais e pedir menos. Precisamos apresentar mais e pedir menos. Entregue-se ao Senhor. O segredo de uma vida feliz está na boca de Maria. Eis a serva do Senhor. Faça-se. Apresente para o Senhor a sua vida, mas no fim de cada oração diga: Senhor, tu sabes o que eu quero. Faça o que eu preciso. Faça-se. Deixemos o Senhor livre para agir na nossa vida. E tiremos do nosso coração e da nossa boca toda inveja, todo ciúme e toda oração mal feita, que tem como objetivo apenas satisfazer as nossas paixões e não uma caminhada de santidade. Pai nosso que estás nos céus. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não, não nos deixeis, deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, Santa Maria mãe, de, mãe Deus, de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, mãe, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó oh, meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu. E socorrer principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério luminoso, nós contemplamos a transfiguração de Jesus. Lembre-se que Deus fez uma aliança com você, como que um casamento. E por isso que Tiago agora vai falar de adultério adultério nesse sentido. Deus fez uma aliança conosco. Tiago 4, 4 a 6 Adúlteros, não sabeis que o amor do mundo é abominado por Deus? Olha isso. Deus não nos permite amar o mundo. Não ameis o mundo e nem as coisas que há do mundo. 1 João. Aqui está falando que quem ama o mundo, esse amor é abominado por Deus. Todo aquele que quer ser amigo do mundo. Constitui-se inimigo de Deus. Você quer ser amigo do mundo? Então você se tornou inimigo de Deus. Quer ser amigo de Deus? Você tem que ser inimigo do mundo. Esse mundo de pecado. O imaginais que em vão diz as escrituras... Sois amados até o ciúme pelo espírito que habita em vós. Deus não, nos, não quer nos dividir com o mundo. Deus, porém, dá uma graça ainda mais abundante. Por isso ele diz... Deus resiste aos soberbos, mas dá a sua graça aos humildes. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria é de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres é ventre, Maria, de Deus Deus, nós, e é bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai, rogai por nós pecadores agora e na hora de, de nossa Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e é na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus Santa Maria, Mãe de Deus Rogai por nós, pecadores Agora e na hora de nossa morte, amém Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo como, como era no princípio, agora e sempre, amém Ó meu Jesus Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno Levai as almas todas para o céu E socorrei principalmente as que mais precisarem Da vossa misericórdia e no quinto mistério luminoso nós contemplamos a instituição da Eucaristia. Tiago 4, 7 a 8. Veja que palavra, meus irmãos. Sede submissos a Deus. Até na língua, sede, submissos a Deus. Resisti ao demônio, e ele fugirá para longe de vós. Aproximai-vos de Deus. E ele se aproximará de vós. É verdade o contrário também, não é verdade? Se você resiste a Deus, como que Deus chegará ao seu coração? E se você se aproxima do diabo, ele reinará na tua vida. Então aqui é uma escolha. Nós estamos nos aproximando de que, de quem, estamos evitando o que e quem? Uma escolha. Resisti ao demônio, aproximai-vos de Deus, lavai as mãos, pecadores, e purificai os vossos corações, oh, homens de dupla atitude. Meus irmãos, nós não podemos ser pessoas dúbias, ter uma vida com Jesus e outra vida longe de Jesus. O frei falava um pouco sobre isso no rosário. Nós rezamos, proclamamos graças, tomamos posse de milagres, mas o nosso trabalho, no estudo, na sua faculdade, no seu namoro, nós temos uma outra vida, uma vida escondida. Então, uma vida dúbia na Bíblia é a mesma coisa de vida morna. Quer dizer, a pessoa não é alguém que vive longe de Deus, mas ela não é alguém totalmente de Deus. Então ela ficou morna. E você sabe, que o Senhor quer que sejamos quentes ou frios. Uma pessoa morna, ela é vomitada. Então, peçamos ao Senhor esta graça, que durante a nossa vida nós possamos sempre, sempre, cada dia, em cada atitude, como Santa Teresinha de Lisieux, aproximar-se de Deus nas pequenas coisas e se afastar do diabo nas pequenas coisas. Nós não tropeçamos em grandes montanhas, mas em pequenos cascalhos. É um pecadinho atrás de pecadinho. Os nossos pecadinhos de estimação é que vão nos afastando de Deus, do caminho de santidade. Ah, mas eu estou tão feliz? Hoje tudo pode, o importante é ser feliz. Aí você vai trocando a verdade de Deus pela mentira do homem. Então, resista, resista. Precisamos ser a geração de resistência, resistamos ao demônio e aproxime, busque o Senhor, busque o Senhor enquanto ele se deixa encontrar no rosário, no terço, na missa, na leitura da Bíblia, na adoração. Busque o Senhor. Quanto mais perto da luz nós estamos, menos as trevas têm poder sobre nós. Então, pensamos neste mistério, esta graça. E aqui eu coloco muito o dom do discernimento, para que nós saibamos o que é de Deus e o que é do diabo. As pessoas não estão sabendo isso, não. Precisamos separar o trigo do joio, o que é de Deus na minha vida e o que é do diabo. O que vale aqui não são as minhas escolhas pessoais, mas a palavra e a sabedoria que vem de Deus. Nesta intenção, nós rezamos: Pai nosso que estais nos céus santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai, rogai por nós, nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres e bendito é, de é, é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de, de nossa morte, morte. Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso Ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó oh, meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Que benção meu irmão e minha irmã, rezamos outro terço, cinco e quatro da manhã. Somos agora mais de 363 mil pessoas, é muita gente reunida para rezar este rosário. Quanta coisa boa Deus tem feito ao nosso coração. Quero convidar você a ficar de pé. pega o seu celular. Vamos compartilhar esse link com mais pessoas. Então, enquanto a gente vai rezando, enquanto a gente vai cantando, você vai compartilhando este link com mais pessoas. Quantas pessoas estão começando, a, vão, vão começar a acordar agora e você já pode colocar no celular dela este link. Tá bom? Você que acompanha pela TV Canção Nova, não esquece de ligar o seu celular também, porque senão a gente não sabe que você está assistindo com a gente. Liga o seu celular. Quando você liga o seu celular, a gente sabe que você está aqui conosco. Obrigado, Jesus, por este momento. Vamos invocar mais uma vez o Espírito Santo. Espírito, Espírito. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Clama, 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 canta. Espírito. Espírito, Espírito Santo de Deus, e olha que bonito isso, vem controlar todo o meu ser, vem controlar todo o meu ser. Ah, Espírito Santo, vem dirigir, vem dirigir o meu viver, o meu pensar, o meu. Pensar o meu falar, o meu sentir e o meu agir, Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus Vamos rezar este terço doloroso E no primeiro mistério doloroso nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras O Senhor vai morrer pelos nossos pecados O Senhor já começa a chorar, a suar sangue pelos nossos pecados Tiago capítulo 4, versículo de 9 a 10. Reconhecei a vossa miséria. Gente, quaresma, não só quaresma, mas principalmente a quaresma é tempo para isso. É tempo para a gente chorar as nossas misérias, reconhecer os nossos pecados. Tem gente que no rosário, nos rosários dessa semana, porque essa semana toda foi na palavra de Deus, começou a falar: gente do céu, eu não sabia que aquilo era pecado, eu não sabia, e, e eu estou reconhecendo um monte de coisa errada na minha vida, é exatamente isso. A gente precisa reconhecer os nossos erros, reconhecer as nossas misérias. Afligir-vos e chorar, e sim, o pecado tem que gerar aflição dentro de nós, o pecado tem que gerar choro dentro de nós. Porque o que está acontecendo com a nossa geração? Riem do pecado. Riem, pecam e riem. Só que a Bíblia diz: Felizes vocês que hoje choram, porque amanhã vocês vão sorrir. E, e, e ai daqueles que hoje riem, porque amanhã vão chorar. Reconhecei a vossa miséria, afligi-vos e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto, tá vendo? Pro, pro, Converta-se o vosso riso em pranto, a vossa alegria em tristeza, a alegria do pecado. Ela não pode ser alegria. Não pode, não pode. Humilhai-vos na presença do Senhor e Ele vos exaltará. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O Pão, o pão nosso, nosso de cada dia, no dia no nos dai hoje e perdoai-nos as nossas ofensas. No no assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não e nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa, Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte, morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém, meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo o mistério doloroso, nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. O texto continua certamente em Tiago 4, do 11 ao 12, meus irmãos, não faleis mal um dos outros. Não precisa nem comentar, né? Não faleis mal um dos outros. Quem fala mal de seu irmão ou julga, fala mal da lei e julga a lei e se julgas a lei já não é observador da lei mas seu juiz não não há mais que um legislador e um juiz aquele que pode salvar e perder mas quem és tu que julgas o teu próximo aqui nós lembramos de um ensinamento de Jesus. Porque nós gastamos tempo olhando o cisco no olho do nosso irmão e nós não conseguimos ver a trave nos nossos. Então, aqui não é um julgar um outro, mas um julgar-se. É um olhar-se verdadeiramente no espelho da verdade, da palavra, nos olhos do Senhor. E aqui, meus caros, eu convido a todos, coloquemos. Aos pés de Jesus, toda palavra de maldição que nós proferimos, nesse momento, não contra o outro, contra nós mesmos. Quantas pessoas eu conheço e atendo, certamente também o Frei, pessoas que têm uma vida infeliz, porque elas acreditam exatamente nisso. Quantas e quantas vezes você já disse, ah, eu não consigo. Eu não sou uma pessoa abençoada, para mim tudo é mais difícil. Eu não consigo aprender. Eu não sou uma pessoa inteligente. Eu, o meu gênio é difícil. As pessoas não gostam de mim. Você vai criando e você vai se julgando. Claro que nós temos o pecado de julgar os outros, mas um pecado também grave é quando você se coloca para baixo, quando você se condena, quando você não usa a sua própria boca. Para proferir bênçãos na sua vida. Então, pensamos nesta dezena que o Senhor nos ajude a tirar os nossos olhos dos outros e a voltar esses olhos para nós mesmos, para o nosso interior, para o nosso coração, fazendo diariamente o nosso exame de consciência, pensando aquilo que precisamos melhorar e, ao mesmo tempo, o exame do consciente, vendo a ação de Deus na nossa vida. Deus ele não grita, Deus ele sussurra, e a paz que nós procuramos muitas vezes está no silêncio que nós não fazemos. Que o Senhor nos dê esta contrição interna para melhorarmos a nós mesmos, buscarmos a nossa conversão, para que assim possamos ajudar os outros, começando da nossa família. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e, e não, não nos deixeis cair em tentação mas livrai-nos do mal amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Entre as mulheres, e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa, Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por, por nós, pecadores, pecadores, agora e na hora de, de nossa morte. morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como, como era no, no princípio, agora e sempre. Amém. Ó oh, meu Jesus, perdoai-nos, Perdoai livrai-nos do fogo do inferno, inferno levai as, as almas todas para o céu. céu. E socorrei principalmente Os que as que mais precisarem da, da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. Tiago 4, versículo de 13 a 17. Preste atenção, meu irmão, nessa palavra, porque o teu amanhã não te pertence. Agora dizeis, hoje ou amanhã iremos a tal cidade? Ficaremos ali um ano, comerciaremos e tiraremos o nosso lucro e, entretanto, não sabeis o que acontecerá amanhã. Pois o que é a vossa vida? Sois um vapor que aparece por um instante e depois se desvanece. Em vez de dizer diz, se Deus quiser, viveremos e faremos esta ou aquela coisa. Olha que importante. Nós, hoje, hoje a vida é assim, é né? os meus sonhos, é os meus projetos e Deus tem que abençoar o que eu quero. A gente inverteu o jogo: É o que eu quero, é os meus sonhos, é a minha viagem, é, é o meu sonho. E aí Deus você abençoa o meu sonho, tá? Gente, tá tudo errado, é o contrário. O que, que o Senhor quer que eu faça? Então não é eu que falo para Deus o que eu quero e ele me abençoa não? O que o Senhor quer que eu faça? Em vez de dizermos, se Deus quiser, viveremos e faremos esta ou aquela coisa. Então vamos colocar isso na nossa vida, procurar saber o que Deus quer de nós. Mas agora, vós vos jactais das vossas presunções. Toda jactância desse gênero é viciosa e sou vicia. Aquele que souber fazer o bem e não o faz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe, mãe de Deus, Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de, agora de agora nossa morte. morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe, mãe de Deus rogai, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte, morte. amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa, santa Maria mãe de Deus rogai Rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria, maria mãe de Deus rogai por nós, nós pecadores, pecadores agora e na hora de, hora de nossa morte. morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria, maria mãe de Deus rogai por nós pecadores, pecadores agora e na hora de, hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa, santa Maria, Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso, nós contemplamos Jesus carregando a cruz até o Calvário. Estamos entrando no outro capítulo, Tiago 5, 1 ao 3. Vós ricos, chorai e gemei por causa das desgraças que sobre vós virão. Aqui intenta muito mais que uma riqueza material, uma riqueza do seu próprio ser, da sua própria vida. As pessoas que são ricas delas mesmas, pessoas soberbas, egoístas. Vossas riquezas apodrecerão, e vossas roupas foram comidas pela, tra pela traça, vosso ouro e vossa prata enferrujam-se, e sua ferrugem dará testemunho contra vós, e devorará vossas carnes como fogo, em tesourastes nos últimos dias. Meus irmãos, aqui nós precisamos professar que Jesus é o nosso tesouro. Ele é o tesouro escondido. Que nós precisamos buscar. Ele é a pérola preciosa que nós precisamos encontrar. Quando nós encontramos Jesus, todo o resto perde o valor. Santo Afonso Maria de Ligório vai dizer que a nossa vida inteira é um descobrir o verdadeiro tesouro. Este tesouro é nosso Senhor. A vida é muito breve. O que adianta? Construir novos celeiros. Se naquela madrugada Deus pediria a alma daquele homem, e Jesus vai dizer: Assim acontece, com quem é rico para o mundo, mas é pobre para Deus. Nós temos que procurar, meus irmãos, sermos ricos para Deus, porque isto um dia que valerá. Por mais que nós vivamos nesta terra, nada nós levaremos. Uma frase que Mineiro diz muito: caixão não tem gaveta, né? Quer dizer, a gente não leva nada. Nós levamos a nossa fé, o nosso amor, as nossas boas obras. Então, declare agora na sua vida: Jesus é o meu tesouro, Jesus é a minha pérola preciosa, Jesus é o meu ontem, é o meu hoje, é o meu amanhã, Ele é a minha salvação, Ele é o meu Senhor, como diz Santa Terezinha, Ele é o meu amor, eu sou do meu amado, e o meu amado é meu. Não nos corrompamos perante os tesouros desta terra, mas busquemos o verdadeiro tesouro, busquemos as coisas do alto, aonde o Senhor está. Aí a traça não corrói e o ladrão não rouba. Rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria Mãe de Deus, rogai, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de, de nossa morte. morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria Mãe de Deus, rogai, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa Morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa, Santa Maria, Maria, mãe de Deus, Deus rogai por nós, por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como, como era, no era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos do fogo do inferno. do inferno, levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Quinto mistério doloroso: nós contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Vamos meditar este mistério. Tiago 5, 4 a 6. Eis que o salário que defraudamos aos trabalhadores que ceifavam, que ceifavam os vossos campos clama, e seus gritos de ceifadores chegaram aos ouvidos do Senhor dos Exércitos. Tendes vivido em delícias e em dissoluções sobre a terra, e saciastes os vossos corações para o dia da matança. Condenastes e matastes o justo, e ele não vos resistiu. Medite na morte de Cristo neste momento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus Santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém Ave Maria cheia de graça o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus Santa Maria mãe de Deus rogai, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém Ave Maria cheia de graça o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa nossa morte. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte, morte. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Glória a Deus, meu irmão e minha irmã. Rezamos mais um terço, 5h31 da manhã. 388 mil pessoas nesta hora rezando este rosário. Obrigado, Jesus, por cada pessoa. Que Deus possa invadir sua casa com a sua presença, com o seu Espírito Santo. Quero convidar você a ficar de pé na sua casa e cantar comigo essa canção. Senhor Jesus. Nesses mistérios anteriores a gente falava de liberdade. Não podemos estar presos a riquezas, preso às coisas deste mundo. Nós queremos ser livres, Senhor. Presença forte em mim. Eu posso dizer: habitas aqui. Porque escravo eu fui. Escravo eu fui e hoje eu sou mais livre. Aos teus pés, sentido na vida, minha alma encontrou tua mão poderosa, veio e me levantou. Agora eu posso declarar, hoje livre sou, tenho sede da tua graça cada dia mais, sou mais forte e vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor te adoro, Senhor. Hoje livre sou, meu tesouro, minha herança, meu supremo bem. Nem tribulações, nem dor podem nos separar e jamais irão romper. O que o amor selou, hoje livre sou. E neste primeiro mistério glorioso, nós contemplamos a ressurreição de Jesus. Nós temos o texto daquele anjo lutando com Jacó, né? Nós estamos lutando com o relógio, né, Frei? <laughs> Olha, meus irmãos, aqui porque. Aqui no Rosário Padre, é sempre essa luta, com corrija. Mas olhando os textos bíblicos, o senhor sabe disso, Frei. Uhum. Isso aqui é texto para toda a quaresma. Um versículo aqui a gente reza uma semana. Deus tem falado muito. Que você leia aí na sua casa a carta de Tiago. Esses capítulos que nós estamos aqui rapidamente refletindo, se detenha sobre eles, reze e leia. É? O senhor dizia há pouco que as pessoas que vão rezando o rosário vão descobrindo os pecados que não sabiam que tinham. Mas muitos descobrem leituras que não sabiam que existiam também. não é? Então nós precisamos, além dos evangelhos, conhecer aí as cartas, não apenas de Paulo, mas de João, de Tiago. São cartas belíssimas. Nós estamos agora em Tiago 5, 7 ao 9. Tem depois paciência, meus irmãos. Até a vinda do Senhor. Vede o lavrador, ele aguarda o precioso fruto da terra e tem paciência até receber a chuva do outono e da primavera. Tende também vós paciência e fortalecei os vossos corações, porque a vinda do Senhor está próxima. Nós acreditamos, o Senhor voltará. A vinda do Senhor está próxima, não vos queixeis uns dos outros, para que não sejais julgados. Eis que o juiz está à porta. Nós poderíamos refletir tantas coisas aqui. Eu quero pegar apenas paciência. Em algumas pregações, palestras, a gente brinca, se levanta a mão quem precisa de paciência. O pessoal levanta as duas mãos, os dois pés. Todo mundo está sem paciência. Falta paciência na família, falta paciência no trabalho, falta paciência no trânsito. E olhando para Deus, nós vemos que o nosso Deus é paciente, lento na cólera e cheio de amor. Paciência é a arte de saber esperar. Certamente você que está conosco neste rosário da madrugada, você tem perseverado nesta quaresma. Você tem rezado, você tem pedido, você tem clamado. Tenha paciência. Espera no Senhor. O Senhor tem a sua hora. Não perca a sua esperança. Tenha paciência. A arte de esperar a hora de Deus. Porque na nossa vida essa hora chegará. Rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, Maria mãe de Deus, rogai, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Maria Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte, amém Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo como era no princípio, agora e sempre, amém ó oh, meu Jesus perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da, da vossa misericórdia. Segundo um mistério glorioso, nós contemplamos a ascensão de Jesus aos céus. Tiago 5, 10 a 11. Tomai, irmãos, por modelo de paciência. Padre Cristian estava falando da paciência, então quem é o teu modelo? Porque às vezes você fala assim: ah, ninguém tem paciência, não é, eu vou ter paciência, ninguém tem paciência. Mas quem é o seu modelo? É as pessoas deste mundo? Tomar irmãos por modelo de paciência e de coragem os profetas que falaram em nome do Senhor. Nós estamos meditando a vida de Moisés nessa quaresma e eu tô encantado com a paciência de Moisés. O povo reclama, o povo reclama, o povo reclama e Moisés vai falar com Deus. Moisés não briga com o povo. Tudo que o povo reclama, Moisés vai falar com Deus e não se ira com o povo. E às vezes é Deus quer castigar o povo, Deus vai castigar o povo, e Moisés ainda fala: não, Deus, tenha misericórdia desse povo, tenha paciência com esse povo. Então, por isso que a Bíblia está falando: tomai, irmãos, por modelo de paciência e de coragem os profetas que falaram em nome do Senhor. Vós sabeis que felicitamos os que suportam os sofrimentos de Jó. Vós conheceis o fim em que o Senhor o colocou, porque o Senhor é misericordioso e compassivo. Já meditamos aqui com Dom José Falcão toda a vida de Jó. Foi lindo. Vós sabeis que felicitamos os que suportam os sofrimentos de Jó. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores de agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso Ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério glorioso, nós contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos no cenáculo. Vamos para Tiago 5, 12 ao 15. Olha o tamanho do texto, Frei, misericórdia. Vamos lá. Antes de mais nada, olha aqui a expressão. Antes de mais nada, meus irmãos, abstende-vos de jurar. Não jureis nem pelo céu, nem pela terra. Nem empregueis qualquer outra fórmula de juramento. Aí ah, eu juro por Deus, vamos parar com isso. Que vosso sim seja sim. Que o vosso não seja não. Olha a guerra com o mundo aí. O mundo que nós estamos não é nem de sim nem de não. Depende. O que você acha? É sim ou não? Não é sim, você está certo. Ah, não, é não, está certo também. Não. Seja o seu sim sim, o seu não não. Assim não caireis no golpe do julgamento. Alguém entre vós está triste, reze! Você está triste? Reze! Você está alegre, cante e continue rezando. Está triste, reze. Está alegre, cante, cante os louvores de Deus. Agradeça a Deus. Você está alegre, cante o Magnífica, um na sua alegria com a alegria de Nossa Senhora. Alguém está enfermo, chame os sacerdotes da igreja e estes façam orações sobre ele, ungindo com óleo em nome do Senhor. Olha o sacramento da unção dos enfermos. Né? A oração da fé salvará o enfermo e o Senhor o restabelecerá. Se ele cometeu pecados, lhe serão perdoados. Então, quantas coisas num texto só. Nós nos colocamos na presença do Senhor e nós pedimos isso, Senhor, dai-nos sabedoria e discernimento. Nós, como cristãos, como católicos, ajuda-nos que o nosso sim seja sim, que o nosso não seja não, que a nossa tristeza nos leve à oração, que a nossa alegria nos leve ao louvor, e que a nossa enfermidade nos leve cada vez mais próximos do Senhor, unindo a sua cruz também as cruzes de cada dia. Rezemos nestas intenções. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é, de é, é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós Pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Santa Maria Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó oh, meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Quarto mistério do Glorioso, nós contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Tiago 5, 16 a 18. Confessai os vossos pecados uns aos outros e orai uns pelos outros para serdes curados. A oração do justo tem grande eficácia. Elias era um homem pobre como nós e orou com fervor para que não chovesse sobre a terra. E por três anos e seis meses não choveu. Orou de novo e o céu deu chuva. E a terra deu o seu fruto. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão, o pão, nosso, pão nosso de cada dia, dia nos dai hoje, perdoai-nos as, perdoai -nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação mas livrai-nos do mal Amém. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave maria cheia de graça o Senhor, é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria Ave mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério glorioso nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora no céu como rainha. Tiago 5: 19 ao 20. Meus irmãos, se alguém fizer voltar ao bom caminho, algum de vós que se afastou para longe da verdade, saiba: aquele que fizer um pecador retroceder do seu erro, salvará sua alma da morte e fará desaparecer uma multidão de pecados. Aqui eu coloco apenas uma questão: quem você já conseguiu pescar para Jesus? Quem você já conseguiu levar de volta para a igreja? Quem você já conseguiu trazer para o rosário da madrugada? Nós precisamos cuidar da nossa salvação e zelar pela salvação das pessoas que amamos. Não desista de quem você ama. Continue orando. No momento de Deus, esta pessoa haverá de acordar para a vida e experimentar novamente o primeiro amor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria, Cheia de graça, o senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendita. É o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós. Pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como, como era no, no princípio, agora e, agora e sempre. Amém. Ó oh, meu Jesus, perdoai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Salve rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança a nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando gemendo e chorando neste vale de lágrimas. e pois advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nós ouvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é, é o fruto do, do vosso ventre, ventre, ó Clemente, ó, ó piedosa, ó, ó doce e sempre, sempre Virgem Maria. Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para, para que, que sejamos dignos das promessas de, de, Cristo. de Cristo. Amém. Eu já quero anunciar quem serão os convidados da próxima semana que eu ainda não falei. Nós vamos ter a honra de receber aqui o nosso querido bispo, meu bispo, Dom José Negre. Então vai ser um dia muito especial. Muita gente já perguntando, cadê o Dom José? Vai vir semana que vem. Graças a Deus. E também vamos receber aqui o fundador da Brasil Paralelo. Vai vir rezar aqui com a gente, junto com a Lara Brenner, que também trabalha no Brasil Paralelo. Vamos recebê-los aqui. Vai ser uma benção semana próxima. Gente, propósito do dia: nós vamos fazer um exame de consciência dos pecados da nossa língua. Exame de consciência dos pecados da língua. Então você vai, você vai ter que eu te conselho até a escrever num papelzinho. Quais pecados você comete com a língua? Julgamento, mentira, fofoca. Aí você vai falar demais. Deixa, vai fazendo um grande exame de consciência. Quais pecados você tem cometido com a sua língua? Vamos esquecer os olhos. Vamos esquecer o resto agora. Vamos pensar agora dos pecados da língua. Como o Padre disse, Padre Cristian, a língua pesada é um dos membros mais pesados que tem, talvez tem muito pecado neles. Como a gente meditou hoje nos primeiros mistérios do nosso Rosário hoje. Ajoelhe-se para receber a Bênção do Santíssimo Sacramento. Assim nós nos despedimos da TV Canção Nova e continuamos aqui nas nossas redes sociais. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo, Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo, Santíssimo, Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como Glória era no, no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos e peço-vos peço perdão por aqueles que não creem. creem. Não adoram, adoram não, não esperam e, e não, não vos ama. Glória a Deus, glória a Deus, meu irmão e minha irmã. Olha quanta gente está aqui. Mais de 390 mil pessoas. Então, só quero mais uma vez reforçar. Semana que vem nós teremos aqui a presença então de Dom José Negre e teremos o fundador da Brasil Paralelo, junto com a Lara Brenner. Vai ser muito especial na próxima semana. Lembrando que amanhã tem rosário, hein? Amanhã tem Rosário. Nós vamos ter aqui o Alan. Nós vamos ter aqui o Guilherme do Santa Carona. E a Ana Luísa. É, vai ser muito especial. Gente, fica aí. O, o máximo que você puder ficar aí. Fique por aí. Eu quero que tenha coisas importantes ainda para a gente falar com você. Sei que muitos já começam a ter que ir trabalhar. Não tem jeito. Mas se você pode, vai ficando aí. Eu tenho umas coisas importantes para falar com você. Página 256. Vamos fazer a nossa oração a Nossa Senhora de Guadalupe, pedindo pelos enfermos. Hoje a palavra de Deus disse é isso, se alguém está doente, reze. Não <laughs> tem coisa melhor do que fazer que rezar quando alguém está doente. Então, diante da imagem de Nossa Senhora de Guadalupe, que visitou o tio de Juan Diego que estava doente, nós queremos orar pelos doentes nessa hora. Apresente agora o seu doente. Muita gente está recebendo um milagre com essa oração. Eu já tenho recebido muitos testemunhos de pessoas que estão recebendo milagres com essa oração. Muitos, muitos, muitos testemunhos, porque a Virgem Maria de Guadalupe, ela visita os doentes. Diga comigo imaculada mãe, imaculada mãe. Santa Maria de Guadalupe, Santa Maria de Guadalupe. Saúde dos doentes, saúde, saúde dos doentes. Nas tuas mãos de enfermeira celestial, nas tuas, tuas mãos de enfermeira que celestial, que curaram João Bernardino, que curaram, que curaram João Bernardino, e nos trouxeram rio de luz, e nos trouxeram, nos trouxeram um rio de, de luz. De saúde, de vida de de vida e de saúde, de rio de luz. e saúde. Coloca a minha fé, Coloca a minha fé. fé. Apresenta a doença, apresenta esse doente agora, para Jesus, para Nossa Senhora. Eu quero rezar por tantos doentes que me pediram orações esses dias, quantas pessoas, quantos, quantos me pediram no particular, quantos, quantos nas redes sociais pedindo por doentes, quero colocar todos agora. Coloca a minha esperança, coloca a minha, minha esperança e todos os meus sofrimentos, e, e todos, todos os meus sofrimentos para que os possa unir à paixão do teu filho Jesus Cristo, para que, que os possa unir à paixão, paixão do teu filho Jesus, Jesus Cristo, como meio de salvação para mim, para como, os meus irmãos, como meio de salvação, salvação para, para mim, para, para os meus, meus irmãos. A partir deste momento, a partir deste momento, aceito tudo, aceito tudo. tudo o que o sagrado coração do seu filho me envia, o que o sagrado coração, coração do seu filho, seu filho me envia. Quero completar na minha vida, quero, quero completar, completar na minha vida o que falta ao seu o que falta, falta a sua, sua paixão, paixão redentora. redentora confio que me dará força confio, confio que, me que me dará força, força. E tudo que precisar e tudo, tudo que precisar para encontrar minha saúde espiritual para, para encontrar a minha saúde espiritual. espiritual e também a minha saúde física e também, e também a, minha a minha saúde, saúde física. Física. se for para a glória de Deus se, se for para, para a glória, glória de Deus, Deus. E o, verdadeiro e o, e o verdadeiro bem da de minha alma o verdadeiro bem de minha alma amém amém, amém. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Antes de abençoar os seus objetos, deixa eu falar um assunto sério com vocês, sério, assunto sério. A gente não pode nem tocar muito nesse assunto, mas tem que falar, assunto sério. Temos 350 mil pessoas, escutem o que o Frei vai falar. Há pouco tempo atrás, uma ministra, antes de se aposentar, quis enfiar goela abaixo, Tirar uma criança do ventre de uma criança. Graças a Deus, não deu muito certo. A resi a, nós resistimos, muita oração, muita persistência. Graças a Deus, é, conseguimos barrar um pouco. Ontem, minha gente, ontem, ninguém viu nada acontecer, de repente... Olha aí, porque você sabe que no Brasil, em três casos, já são liberados, tá? Em três casos já são liberados. Só que aí ontem, do nada, aparece a notícia que o, que o Ministério da Saúde é, progrediu. Ou seja, naqueles três casos, é, em, co, em qualquer mês, Isso, em qualquer mês, imagina, gente, aí a mamãe já está lá com a barriguinha com nove meses. não Pode tirar, pode tirar, com nove meses. Eu não vou ficar tocando muito nesse assunto, porque vocês sabem que hoje a gente não tem tanta liberdade nem para falar. Mas para meio entendedor, meia palavra basta. Eu só quero dizer uma coisa para vocês: vamos ficar atento, vamos ficar atento. Graças a Deus, ontem mesmo me parece que já recuaram. Glória a Deus, já recuaram. Mas eu, é um assunto muito sério muito sério quebrada aos céus e a gente graças a Deus a gente está aqui também no rosário da madrugada vamos rezar por essa intenção então hoje eu já rezei amanhã vamos rezar e vamos rezar até o final da quaresma nessa intenção para que o nosso Brasil seja um país de vida que promova vida e assim a gente é muito abençoado nós não podemos deixar de rezar por essa causa tá por que, que o frei não está falando você é cidadão, fique atento. Você é cristão, então você fica atento a essas realidades. Para que, que eu estou te falando isso? Para a gente fazer resistência e principalmente na oração. Ok? Essa é a maior resistência que a gente pode fazer, porque não é uma briga contra homens. Nunca se esqueça disso. Nós não brigamos contra homens, nós lutamos contra demônios que. Agem na nossa nação, espalhados pelos ares, né? Como o Paulo diz, então, espalhados pelos ares na nossa nação. Essa é, nossa, essa é a nossa briga. Então façamos resistência de todas as formas que a gente pode, é, na oração, principalmente. Mas eu estou trazendo isso daqui, vamos ficar aberto, vamos ficar com o olho aberto. Porque parece que na calada da noite, parece que sem ninguém saber, sem discussão, as coisas vão sendo, né? Vai tá sendo assim. Mas. Por hora tá bom, por hora tá bom. Para mim, entendedor, meia palavra basta, vocês vão, vão captando aí e é preciso que a gente esteja muito atento. E vamos rezar. Por que, que o Frei está falando aqui? Porque vai ser vamos orar. A gente traz aqui Nossa Senhora de Guadalupe, é, e você sabe que no México, quando Nossa Senhora de Guadalupe apareceu, era por quê também? Porque estava havendo uma mortandade de crianças. Havia um culto asteca na época, onde se sacrificava criança, matavam milhares de crianças. E uma das coisas que Nossa Senhora veio é para parar com esse sacrifício humano de inocentes. Então, que Deus, que a Virgem de Guadalupe, que também é padroeira do Brasil, é padroeira da América Latina inteira, que ela possa nos ajudar. Padre Cristian, o senhor pode abençoar os objetos do, do povo? Vamos abençoar. Olha, o Frei falava aqui, só você não gancho rápido, Frei. Nós precisamos ter, meus irmãos, posicionamento. Nós não podemos ser uma geração de católicos tipo Ponço Pilatos. Aí eu vou lavar as mãos. Deixa o Frei falar porque ele leva, deixa quem fale porque está levando, eu vou ficar só na expectativa. Nós precisamos ter posicionamento. Como cristãos, como católicos, buscar as coisas do alto e não ter medo no popular falando de dar a cara à tapa. Nós precisamos, nas nossas mídias, nos posicionarmos. Se ficar pouca gente, parece que são poucos que defendem a causa. E a maioria dos brasileiros, a maioria absoluta da população, pessoas que não têm nem religião, são contra esta prática. Então. Pensamos ao Senhor como nós refletimos aqui no rosário. O seu sim seja sim, o seu não seja não. Precisamos elevar a nossa voz em defesa da vida. Amém. Então pensamos ao Senhor que abençoe todos os seus objetos, que uma bênção também extensiva a todos os doentes que participam conosco deste momento. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está, está no meio, meio de nós. nós. Deus eterno todo-poderoso, dignai-vos abençoar a cada pessoa que está agora conosco. Abençoe Senhor as nossas famílias, a nossa casa, pessoas enfermas, tantas acamadas acompanhando este momento de oração. Abençoe os objetos que colocamos perto da nossa TV, do nosso celular, do nosso computador, peças de roupa, fotos de família, as pessoas que estão nessas fotos, que sejam alcançadas por esta bênção, remédios, currículos, exames, alianças, chave da sua casa, do carro, do seu local de trabalho. Abençoa, Senhor, tudo aquilo que nós te apresentamos também na área religiosa, os nossos terços, imagens, assim como do teu coração jorrou sangue e água, que jorre para nós uma água abençoada. Para que é usada com fé, recorde as promessas do nosso batismo e nos livre de todo o mal abençoe as carteiras de trabalho pessoas desempregadas, carteiras de motorista, tudo que nós apresentamos neste momento, sobre nós sobre a nossa família, sobre estes objetos desça e permaneça a bênção de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai Filho e Espírito Santo Amém Amém Padre Cristian, fica por aqui ainda meus queridos, olha que bonito. Nessa quaresma, padre, toda quaresma a gente faz uma doação. Então, porque a gente entendeu que quaresma é tempo de mais oração, Sim. então por isso que a gente reza o rosário. Uhum. É tempo de mais penitência, por isso que é às quatro da manhã. Sim. E é tempo de mais caridade. E interessante que a gente, tudo que a gente faz, a gente faz junto. Então, é rosário, é todo mundo junto. É penitência, é penitência, é todo mundo Muito junto. Bom. Mas a caridade também. Então, a gente escolhe todo mundo aqui uma causa e a gente ajuda essa causa. Então esse ano a gente, a Deus nos, nos trouxe uma causa que é uma associação chamada Associação Guadalupe em São José dos Campos que inclusive cuida de mulheres que estão grávidas, foram abusadas, foram deixadas pelo marido, Sim. estão pensando muitas vezes em tirar essa criança e essa casa ajuda elas a, a salvar as duas vidas, salvar a vida da mamãe, salvar a vida da criança. Sim. Então uma obra já linda. Que já acontece e nós estamos querendo aumentar esse projeto. E olha, gente, já com a notícia de ontem que eu acabei de partilhar com vocês, olha que lindo! É... Aliás, era nisso que o Brasil tinha que investir. Era nisso que o Brasil tem que investi, investir, em situações para salvar as duas vidas, e não o contrário. Né? Então eu quero convocar você mais uma vez. Toda semana a gente faz aqui, ao menos uma vez por semana, a gente faz esse pedido. Pedimos todos os dias depois das pregações, mas uma vez por semana, ao menos, eu peço aqui depois do Rosário. Então eu quero convocar você agora a fazer sua doação. Aliás, Jadson, solta o videozinho aí, talvez alguém não viu ainda o videozinho. Escuta esse vídeo de dois minutos. E aí, você depois do vídeo já faça a sua doação, tá bom? Para você conhecer um pouquinho da obra que todos nós juntos estamos ajudando. Olha, olha esse videozinho. sou Maria Ângela, fundadora e presido da Associação Guadalupe, uma obra que tem por propósito, por missão, defender as duas vidas, desde a concepção até o seu término natural. O nosso trabalho aqui na Associação Guadalupe é um trabalho de relevância pública. Nós atendemos gestantes mais em vulnerabilidade social e emocional e oferecemos para essas mães todo o suporte necessário, para que ela resgate a sua dignidade de mulher, a sua dignidade de cidadã, a sua dignidade de filha de Deus. Nós também oferecemos para suas famílias todo o suporte que está ao nosso alcance. Nós ainda temos um abrigo que comporta oito quartos são 16 leitos onde essas mães violentadas, sofridas, podem ser abrigadas aqui dentro da Associação Guadalupe. Então isso é fundamental, esse abrigo, esse amparo é fundamental para salvar uma vida. Em quase 11 anos de fundação, a Associação Guadalupe já salvou a vida de milhares de crianças. No momento em que as mulheres ficam grávidas, elas são abandonadas pelos companheiros, abandonadas pela família, os amigos muitas vezes viram as costas nesse momento difícil. E aqui nesse espaço que é o abrigo, elas são acolhidas, elas têm amor, elas têm segurança para manter a sua gestação tem uma qualidade gestacional com todos os trabalhos que são realizados aqui na Associação Guadalupe. Meu nome é Ana Maria, eu sou acolhida aqui da Guadalupe e eu cheguei eu estava grávida de 5 para 6 meses, porque eu estava uma gravidez de alto risco e eu cheguei aqui num momento muito difícil. Eu não sou daqui, eu sou de outro estado, então não tenho família aqui, então eu fui muito bem acolhida aqui, fui aceita. Hoje eu estou bem, graças a Guadalupe, né? Eles me auxiliaram em tudo. E hoje, meu filho já tem sete meses e eu estou muito feliz. Tanto que, até hoje, eles estão me acolhendo, me auxiliando, para mim poder ter o suporte para poder voltar, para retornar para minha cidade. E, principalmente, peço para vocês agora: ajudem com as suas doações nós vamos fazer um segundo andar, uma clínica onde essas mães serão atendidas por uma equipe multidisciplinar. Então eu agradeço e vocês façam as suas doações para que essas mães possam continuar recebendo todo o nosso auxílio, o amor que elas precisam receber através da Associação Guadalupe Pronto, aí, tá vendo? Obrigado, obrigado, Jatos. Gente, agora vai ficar aí o QR Code, tá bom? Vai ficar aí o QR Code. Você pode então fazer a sua doação. Deus abençoe a sua doação. É, faça a sua doação. Quem pode dar mais, dá mais. Quem pode dar menos, dá menos. Olha aí, vamos ajudar causas assim. Era assim que a gente ia melhorar essa situação, né? E não, não pela morte, pela vida pela vida, salvando a vida da mamãe, salvando a vida das crianças. Toda vida importa, toda vida é importante, toda vida é querida por Deus e nós queremos é, ajudar. Obrigado você que tem ajudado essa obra, você tem salvado, vai salvar com, as, com essa sua oferta muitas crianças e muitas mamães. Tá bom? Olha, enquanto você vai fazendo aí suas doações, aliás, é, logo após então já vou me preparar para a pregação. Depois da pregação, o padre Cristian Shankara hoje vai, vai celebrar a missa para nós, tá? E vai dar tempo antes de ele ir para o aeroporto. Então, antes de ele ir para o aeroporto, vai celebrar ainda a missa para nós. Vai ser uma benção. Aproveito, padre, para já agradecer o senhor. Foi uma alegria ter o senhor aqui. Seja sempre muito bem-vindo. Fiquei muito feliz. É, é isso. Um abraço a todos os mineiros. Abraça um abraço a sua, sua o senhor é reitor do santuário, São né? Frei São, São Frei Galvão, a todos que trabalham com o senhor. Alegria, abraço para sua mamãe de novo. E alegria foi imensa recebê-lo. A alegria foi toda minha, viu? Fiquei muito feliz pela sua acolhida. Nós, o jantar ontem, foi memorável, né? Conversamos tanto, falamos da nossa vida, de sonhos e projetos. Que Deus continue abençoando sempre, né? O senhor tem feito a diferença para milhões de pessoas. As pessoas o amam muito e têm rezado muito pelo seu ministério. O senhor continue sendo essa boca de Deus aí, para tanto, sendo sal no mundo. Né, fermento na massa e brilhando aí a luz de Cristo, levando a todos a uma verdadeira conversão, buscando uma vida de santidade. Fiquei muito feliz também pelo convite Amém. Né, de estar com o senhor aqui. Que bom. E vamos rezar sempre pelo padre Cristian, né, minha gente? Porque eu falava com ele ontem, cada um na igreja tem um ministério. Não adianta vocês quererem comparar um com o outro, e é bom que nós sejamos diferentes em nisso, naquilo, mas somos todos igrejas, somos irmãos, um se alegra com o ministério sim. do outro, então eu me alegro com o seu ministério, o senhor está falando que se alegra com o meu, isso é muito importante, e por exemplo, nós sabemos que o padre Cristian, ele tem sim um ministério de denúncia, quantas vezes ele denunciou coisas importantes para nós? Então, a gente precisa rezar por ele, tá bom? Porque ele de vez em quando quando a coisa aperta aqui ali, a gente ouve o Padre Cristian falando, ó, isso aqui com a sabedoria que ele tem, com o carisma que Deus lhe deu, é ele que vai denunciando uma coisa ou outra e ele tem um dom para fazer isso e mais recebe o ataque, recebe muita coisa, é, revide, né? O revide. É então rezemos, rezemos, estamos unidos, Padre. Obrigado. Um prazer, Vamos agora, sempre. o povo tá doando. Nós vamos nos preparar para a pregação e eu logo depois vai ser a missa com o Padre Christian Shankar, para aqueles que vão conseguir ficar. Deus abençoe, até amanhã. Amanhã tem rosário, se Deus quiser. Vamos então voltando, vamos então voltando. Isto. Somos ainda mais de 128 mil pessoas. Obrigado pela sua doação, tá bom? Obrigado, Deus, te abençoe. E vamos sempre orar também por essa causa tão importante. Meus queridos, pegue aí o seu livro, A Vida de Moisés. Nós estamos na página 71. Página 71. Abra também a sua Bíblia, já pode abrir no livro do Êxodo, livro do Êxodo, capítulo 9. Vamos continuar, vamos continuar a nossa meditação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos continuar? Estamos estudando, meditando a vida de Moisés. E agora nós estamos nos dedicando em, em alguns contextos da história de Moisés. Com São Gregório de Nissa, com este livro A Vida de Moisés. Então estamos na página 71 e diz assim: A história diz que o tirano foi endurecido por Deus. Então uma coisa importante é que o coração do Faraó era um coração endurecido. O coração do Faraó não, ele não queria deixar o povo partir. O Faraó não queria deixar o povo livre. O Faraó queria deixar o povo escravo. Aliás, já fazendo um paralelo, você sabe que Faraó, a gente pode fazer sempre o um paralelo com o demônio. Saiba que o demônio nunca quer ver você livre, o demônio sempre quer ver você escravo. Então nunca, nunca pense você de que o demônio um dia quer ver você livre. Não. Então o faraó não queria ver aquele povo livre, o faraó queria ver aquele povo escravo escravo a ele escravo do, do seu trabalho. Então, o que, que aquele povo fazia? Trabalhava para o faraó, era escravo do faraó. E, obviamente, o faraó não queria deixar o povo partir. Já havia 430 anos que o povo vivia na escravidão. Então, fazendo já um paralelo com o demônio: o demônio não quer ver você livre, o demônio quer ver você escravo. Escravo dele. Ok? Escravo dele. Mas um detalhe importante, a história diz que o tirano foi endurecido por Deus. Como assim? Nós vamos ter que entender isso hoje. O que, que significa ser endurecido por Deus? Você abre sua Bíblia em Êxodo capítulo 9, versículo 13. Ou melhor, versículo 12. Êxodo capítulo 9, versículo 12. O Senhor endureceu o coração do faraó que como o Senhor havia predito não ouviu Moisés e Aarão O Senhor endureceu o coração do faraó que como o Senhor havia predito não ouviu Moisés e Aarão Preste atenção a palavra de Deus está dizendo que quem endureceu o coração do faraó foi Deus e a pergunta é, mas por que, que Deus endureceu o coração do faraó? É isso que a gente vai tentar entender. E a gente vai encontrar uma resposta muito bonita. Agora, como seria? Uma pergunta: São Gregório Diniz nice está falando. Agora, como seria digno de condenação aquele que foi endurecido e por uma força irresistível do alto? Então a pergunta que pode a pergunta que pode nos ocorrer é, mas se o coração dele foi endurecido por Deus, como ele pode ser punido? Então nós vamos ver que o faraó foi punido por Deus. Houveram as dez pragas do Egito, então o faraó foi punido. Mas se o coração do faraó foi endurecido por Deus, como é que Deus está punindo o faraó? Essa é uma pergunta que a gente pode se fazer. Aliás, é muito comum a gente se fazer essa, esse questionamento. Eu, todas as vezes que li estas passagens, me, me vinha sempre essa dúvida no coração. Mas por que, que Deus está endurecendo o coração do Faraó? O divino apóstolo, São Paulo, diz a mesma coisa. Então, a mesma coisa que está em Êxodo capítulo 9, versículo 12, o Senhor endureceu o coração do faraó, que como o Senhor havia predito, não ouviu Moisés e Arão. Então o que acontece? O que significa endurecer o coração do faraó? O faraó não ouviu, não escutou Moisés e não escutou Arão. A mesma coisa aconteceu com Paulo, a mesma coisa disse Paulo, e nós podemos ver isso em Romanos capítulo 1. Abra a sua Bíblia. Romanos Romanos capítulo 1. Versículo 26. Olha que interessante, a mesma coisa que aconteceu com o Faraó, Paulo está falando aqui em outro contexto. Versículo 24, vamos, vamos ver desde o versículo 24. Por isso Deus os entregou aos desejos dos seus corações aqui a coisa já vai ficando mais clara. Por isso Deus os entregou aos desejos dos seus corações a immundice-se de modo que desonraram entre si os próprios corpos trocaram a verdade de Deus pela mentira e adoraram e serviram a criatura em vez do Criador, que é bendito pelos séculos. Amém. Versículo 26. Por isso Deus os entregou às paixões vergonhosas. As suas mulheres mudaram as relações naturais em relações contra a natureza. Então vamos pegar esse versículo. Por isso Deus os entregou às paixões vergonhosas. Então, aqui a gente já começa a entender o seguinte: o que, que significa que Deus endureceu o coração do Faraó? Não é que Deus quer que o Faraó peque. Não é que Deus quer que o, que o Faraó tenha um coração duro. Não, gente, já diz a palavra: Deus a ninguém tenta, de Deus não pode sair o mal. Então, não, não, nunca podemos pensar que Deus quer que a gente peque. Então, o, Deus queria que o Faraó pecasse? Não. Deus não queria que o faraó pecasse. Deus queria que o coração do faraó fosse duro, não. Mas por que que então a Bíblia está dizendo que Deus foi Deus que endureceu o coração do faraó? Não, a gente precisa entender que não é Deus que endureceu o coração do faraó, mas é que Deus os entregou às suas próprias paixões. Em outras palavras, Deus respeitou a liberdade dele. Não é que Deus faz o nosso coração ser duro, mas Deus respeita se a gente quer ter um coração duro. Gente, essa vai ser a tônica da pregação de hoje. Obviamente, Deus não endurece o coração de ninguém. Deus é aquele que bate a porta, eis que estou à porta e bato, se você abrir eu entrarei. Veja, é um Deus, é um Deus educado, é um Deus que respeita a nossa liberdade. Obviamente Deus não quer que nenhum de nós tenhamos coração fechado. Mas se eu na minha liberdade quero fechar o meu coração para Deus, se eu na minha liberdade quero fechar o coração para Ele, Ele então vai me entregar às minhas paixões, Ele vai me entregar a essa dureza de coração. Então não é que Deus endureceu o coração do Faraó, o Faraó tinha um coração duro e Deus respeitou a liberdade desse faraó. Então, mais uma vez, São Paulo apóstolo, versículo 26, capítulo 1, carta aos romanos, capítulo 1, versículo 26, por isso Deus os entregou às paixões vergonhosas. Deus quer que as pessoas vivam em paixões vergonhosas? Não. E veja qual é as paixões vergonhosas aqui. As suas mulheres mudaram as relações naturais em relações contra a natureza. Do mesmo modo também os homens, deixando o uso natural da mulher, porque, olha, o homem, o uso natural é da mulher. Então, deixando o uso natural da mulher, arderam em desejos uns com os outros, cometendo homens com homens a torpeza. E recebendo em seus corpos a paga devida ao seu desvario. Ou seja, essa é a vontade de Deus? Não. Isso aqui, segundo a Bíblia, é paixões vergonhosas. Mas, se você não quer mudar. Se você quer viver essa vida. Se você tem um coração duro. Então a Bíblia está dizendo: Deus os entregou às suas paixões vergonhosas. Deus respeita. A sua liberdade. Deus respeita a sua escolha. Irmão e irmã, a gente vai começar a entender que Deus nunca aceita o nosso pecado. Porque, olha, que o mundo. Aliás, nesse assunto aqui, esse, esse assunto aqui é vespeiro. Se eu quiser pregar sobre isso, eu, aliás, no mundo de hoje, a gente nem pode pregar nesse assunto mais. Mas, não é o caso hoje. Mas o mundo ele, ele, ele quer que a gente acredite de que Deus aceita o meu pecado. de que os, o mundo mudou, de que Deus respeita as minhas escolhas e se as minhas escolhas, eu estou feliz com elas, então Deus aceita o meu pecado. Eu tenho que fazer você entender o seguinte: Deus nunca aceita o pecado de ninguém. Deus ama o pecador, mas não pode amar o pecado do pecador. Deus ama o pecador, mas não pode amar o pecado do pecador. Então, não é que Deus Deus quer isso, não. Por isso Deus os entregou às paixões vergonhosas. Isso daí é paixão vergonhosa. Isso daí é paixão vergonhosa. Deus aceita? Não, Deus não aceita, é paixão vergonhosa, mas é a, na, você está escolhendo isso e Deus não pode, Deus tem que. Deus respeita a sua liberdade. Deus respeita a sua escolha, isso não significa que a sua escolha não terá consequências. Então veja, por que que então o faraó vai receber depois das dez pragas? Você quer endurecer o teu coração? Você não quer reconhecer a verdade? Você não quer ser obediente a Deus? Deus vai respeitar a sua liberdade, mas não significa que não terá consequências. Então é isso que a gente vai ver hoje. Então na pregação de hoje a gente vai falar muito sobre liberdade, mas uma liberdade mal usada ela gera consequências terríveis. Então, o divino apóstolo diz a mesma coisa: como não acharam por bem guardar o verdadeiro conhecimento de Deus, Deus os entregou às paixões vergonhosas, referindo-se a práticas imorais e a todos aqueles que se entregam a formas vergonhosas e inexprimíveis de conduta libertina. Mas. Mesmo se é verdade que a escritura divina se exprime dizendo que Deus entregou as paixões vergonhosas àqueles que se entregaram a elas, nem o faraó foi endurecido pela vontade divina, nem a vida sórdida própria das hãs é causada pela virtude. De fato, se a divindade o quisesse, tal vontade teria tido absolutamente a mesma força sobre todos, de modo que nenhuma distinção poderia ser feita entre virtude e vício. As pessoas vivem de maneira diferente. Algumas vivem honestamente e em virtude, enquanto outras deslizam para o vício. E ninguém pode razoavelmente atribuir a uma fatalidade estabelecida pela vontade divina essas diferenças no modo de vida, que decorrem exclusivamente da livre escolha de cada Alguns escolhem viver no erro, alguns escolhem viver na virtude, alguns escolhem viver no pecado, outros escolhem viver na graça. Meu irmão, minha irmã, isso faz parte da livre escolha de cada um. Deus te deu o livre-arbítrio. Se Deus quisesse, todo mundo. Olha, olha, olha o que Gregório de Niça falou. Se Deus quisesse, todo mundo seria virtuoso. Se Deus quisesse, eu e você seríamos um robô. Se Deus quisesse, você não teria escolha nenhuma. Imagine isso. Você poderia viver uma situação onde você não tem escolha nenhuma. Você só ia fazer o que Deus quer. Você seria um robô, sem escolha, sem liberdade. Só que o nosso Deus é um Deus de amor. Deus não queria que você o amasse porque você é obrigado a amá-lo, como se fosse um robô, uma coisa mecânica. Não. Deus queria que você o amasse com liberdade. Deus, que Deus queria que você o amasse por uma escolha sua. E isso é amor. Gente, não existe amor quando, há, quando não há liberdade. É por isso que no casamento a primeira pergunta que o padre faz é: é de livre e espontânea vontade que você está aqui? Porque se não é de livre e espontânea vontade, esse casamento é inválido, esse casamento não vale, se não é de livre e espontânea vontade não é amor. Não, aí o casal diz assim: sim, é de livre e espontânea vontade que eu estou aqui. Eu eu quero amar essa pessoa. Eu escolhi amar essa pessoa. Gente, é assim que Deus nos quer. E portanto, Ele nos deu a liberdade. A liberdade é um dos dons mais preciosos que Deus nos deu. Porque Deus nos fez a sua imagem e semelhança, e Deus é livre, então Deus nos fez a sua imagem e semelhança, também nos deu liberdade. Nós podemos escolher. O que está acontecendo, o que aconteceu no jardim do Éden era o ser humano, um ser humano livre que tinha o poder de escolha. Os anjos, eu já falei falei isso já em outra pregação, os anjos também foram criados livres e seu, na sua liberdade alguns anjos caíram do céu, alguns anjos não quiseram adorar a Deus, alguns anjos não quiseram servir a Deus. E vemos no jardim do Éden, Deus dizendo a Adão e Eva: vocês podem comer de todos os frutos do jardim, menos daquele fruto. Vocês têm que escolher se vocês querem a árvore da vida ou a árvore da morte. Gente, a nossa vida é feita de escolhas. A gente vai começar a entender isso. A nossa vida é feita de escolhas. Se você for. Se você começar a viver uma vida de castigo. Isso tem a ver com as suas escolhas. Se você começar a viver uma vida de bênção, se você começar, se você viver um, uma vida de céu, isso tem a ver com as suas escolhas. Meu irmão e minha irmã, céu e inferno têm a ver com as nossas escolhas. Bênção e castigo tem a ver com as nossas escolhas. Por isso a palavra de Deus vai dizer: quem crê em mim será salvo, quem não crê em mim já está condenado. Salvação e condenação tem a ver com as suas escolhas. É por isso que o catecismo da Igreja Católica quando fala de inferno, o catecismo da Igreja Católica fala de autocondenação. O que que é o autocondenação? Não é Deus te condenando, é você que se condenou sozinho. Ou melhor, desculpa, você que se condenou sozinho, a pessoa que se condena sozinho? Então, ou seja, o que, que o catecismo da Igreja Católica está querendo dizer? Não é Deus que manda ninguém para o inferno. Não, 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 não. Não é da vontade de Deus que ninguém vá para o inferno. Não é da vontade de Deus que ninguém vai para o inferno. Deus não nos criou para o inferno. Gente, olha, abre a sua Bíblia em Efésios Efésios capítulo 1. Efésios, capítulo 1, versículo 6. No seu amor nos predestinou para sermos adotados como filhos seus por Jesus Cristo, segundo o beneplácito de sua livre vontade, para fazer resplandecer sua maravilhosa graça que nos foi concedida por ele no bem-amado Nesse Filho, pelo seu sangue, temos a redenção, a remissão dos pecados, segundo a riqueza de sua graça, que derramou profusamente sobre nós em torrentes de sabedoria e de prudência. Ele nos manifestou o misterioso designo de sua vontade, que em sua benevolência formara desde sempre para realizá-lo na plenitude dos tempos designo de reunir em Cristo todas as coisas, as que estão no céu e as que estão na terra. Nele. É que fomos escolhidos predestinados segundo o, o designo daquele que tudo realiza por um ato deliberado de sua vontade. Olha a liberdade de Deus aqui. Aliás, eu, eu pulei o versículo que eu, que eu mais queria, versículo 3. Bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com toda a bênção espiritual em Cristo e nos escolheu nele antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis diante dos seus olhos. Por um ato de liberdade de Deus. Deus não foi obrigado a criar a gente, Deus nos criou na sua liberdade. Deus quis a gente. Deus nos escolheu. Olha o que a Bíblia está dizendo em Efésios capítulo 1, versículo 4. Ele nos escolheu. Então você, você foi querido por Deus, você é da vontade de Deus. Agora, para que, que Deus nos escolheu? Para sermos santos, para sermos irrepreensíveis, para sermos os seus filhos, para sermos a, o louvor da sua glória. Deus nos escolheu para irmos para o céu. E, portanto, esta é a escolha de Deus. E por isso que eu estava dizendo: se uma pessoa vai para o inferno, é autocondenação. Não foi Deus que a condenou, foi ela que se condenou sozinha. Por suas escolhas, meus irmãos, isso é uma coisa tão séria. Então, olha o que está acontecendo com Adão e Eva. Vocês foram criados livres. Só que. E, e o que, que significa essa liberdade? O poder de escolha não está nas mãos de Deus. Ou seja,. Por isso que Deus fala para Adão e Eva: Adão e Eva, vocês podem comer de todos os frutos menos daquele fruto, porque está em suas mãos o poder de escolha. É como se Deus dissesse: Eu não vou escolher por você. Agora Deus está dando conselho, Deus está dando mandamento. O mandamento é esse: você, na verdade, você só é livre quando você escolhe o bem. Então, o meu conselho, o mandamento é: não escolha o mal. Não escolha o mal. Mas as, o poder de escolha está nas suas mãos. É você que vai decidir se você vai se aproximar da árvore da vida ou da árvore da morte. É você que vai escolher isso. Eu te dei livre-arbítrio. E nós sabemos que Adão e Eva escolheram o pecado. E a gente vai começar a entender que o salário do pecado é a morte. E Deus havia dito para Adão e Eva: se vocês comerem daquele fruto, vai haver consequências: vocês morrerão. Então, nas nossas, nossas mãos nós temos o poder de escolha. Essa escolha vai afetar toda a nossa vida. A vida presente e a vida futura. Ei, eu quero que você entenda isso. O poder de escolha que está em suas mãos é uma coisa muito séria e afeta a sua vida presente e a sua vida futura. Então você pode se embriagar? Você pode se embriagar. Segundo a Sagrada Escritura, isso é um pecado. Gálatas capítulo 5. Versículo 19 em é seguinte, o pecado da bebedeira, então você pode se embriagar, você pode se embriagar, mas vai ter consequências, quais as consequências? Doenças, você pode... Estragar o seu casamento, você pode estragar a sua família, dar mau exemplo para os seus filhos, você pode perder o seu dinheiro, por causa da bebida, você pode começar a se enfiar na pornografia, por causa da bebida, você pode trair seu, seu esposo, sua esposa, por causa da bebida, você pode conhecer más pessoas, você pode começar a ter influência de más, maus amigos. Ou seja, você pode escolher o mal, você pode escolher o mal, mas você vai ter consequências para esta vida. Só que detalhe você vai ter consequências para a vida futura, porque é interessante Adão e Eva eles tiveram consequências para essa vida. agora a mulher vai ter dores no parto, agora você vai ter que trabalhar com o suor do seu rosto, veja, as suas escolhas, as suas más escolhas vão trazer para você consequências para esta vida. Mas não só para essa vida, também para a vida futura. E se Jesus não tivesse morrido na cruz. Porque o catecismo da Igreja Católica fala que, eu já disse isso para vocês, o catecismo da Igreja Católica fala que quando Jesus foi à mansão dos mortos, Jesus foi inclusive buscar Adão e Eva. Para salvá-los. Então isso prova que eles se arrependeram. Agora, se não fosse Jesus morrendo numa cruz, Adão e Eva estariam perdidos de uma morte eterna. Se eles não tivessem se arrependido, se Jesus não tivesse morrido na cruz por eles, eles não teriam se salvado. Ou seja, o, as minhas escolhas trazem consequências para esta terra e para a vida futura. Então, meu irmão, minha irmã, é isso que o mundo não está entendendo, é isso que o mundo não está entendendo. Então, o, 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 o refrão do mundo é: meu corpo, minhas regras, eu faço da minha vida o que eu quero, eu faço da minha vida o que eu quero, meu corpo, minhas regras. Ok, você faz da sua vida o que você quer, você tem um livre-arbítrio, você tem um poder de escolha, mas o que o mundo não está entendendo é que as suas escolhas, más escolhas, trazem más consequências. Boas escolhas trazem boas consequências. Então não é que Deus endureceu o coração do faraó, não é que Deus colocou o pecado no faraó, não. Agora Deus respeitou as escolhas do faraó. E, e o faraó escolheu o pecado, o faraó escolheu a escravidão, o faraó escolheu o mal. Então, é Deus tentando influenciar as nossas escolhas. É Deus tentando inspirar as nossas escolhas. É Deus enviando o seu Espírito Santo para inspirar as nossas escolhas. É Deus falando para você o tempo todo: escolha o bem, escolha o bem, escolha o bem. E claro, claro, claro. E uma coisa fantástica que Jesus falou é o seguinte. Escolher a Deus é o caminho da cruz, porque o que acontece? Por que, que as pessoas não querem escolher a coisa certa? Porque a coisa certa dá trabalho, porque a coisa certa tem cruz, porque a coisa certa tem sofrimento, porque a coisa certa é difícil. Tudo que é bom custa, tudo que é bom tem cruz, tudo que é bom é difícil. Por isso, Jesus falou: se alguém quiser me seguir, tome a sua cruz e siga-me. Ou seja, Jesus não mentiu. Jesus falou: olha, se você quiser me seguir, segue o caminho da porta estreita. Ou seja, é caminho difícil, é caminho de cruz, mas é o bem, mas é a verdade, mas é a vida. E qual é o problema? O problema é que o caminho do mal é um caminho fácil, é um caminho espaçoso, não tem cruz. Só que leva à perdição. Então, o que, que tem acontecido com o mundo? O mundo tem se iludido. O mundo tem feito péssimas escolhas. O mundo tem feito péssimas escolhas e isso traz consequências, minha gente. O mundo tem escolhido de acordo com as suas paixões. O mundo tem escolhido de acordo com os seus prazeres, como nós começamos a ler. Romanos capítulo 1, versículo 24, versículo 26. Deus os entregou as suas paixões vergonhosas. Esse mundo tem feito opções vergonhosas, que chega da vergonha, escolhas vergonhosas. E que vão trazer consequências. E que vão trazer consequências consequências graves para esta vida e pior, para a vida futura. Então, o que eu quero, o que eu estou gritando, o que Deus está falando conosco nessa pregação agora? O poder de escolha está nas suas mãos, mas escolhe a vida para que você tenha vida, porque o salário do pecado é a morte. Você pode escolher o erro, você pode escolher o pecado, você pode, você pode mas você vai ter consequências. Então o que, que o mundo não está entendendo? O mundo não está entendendo que o pecado tem consequências. O mundo não está entendendo que o pecado tem castigo. O apóstolo claramente define que é, define aquele que entrega aos afetos vergonhosos o que não quer ter o conhecimento de Deus. Romanos capítulo 1, Versículo 28. Como não se preocupassem em adquirir o conhecimento de Deus, Deus entregou-os aos sentimentos depravados e daí o seu procedimento indigno. Então, por que, que Deus os entregou aos seus prazeres vergonhosos? Porque eles não querem o conhecimento de Deus, eles não querem conhecer a verdade. Irmão irmã, preste atenção, preste atenção. Se você não quer conhecer a verdade, você vai fazer mais escolhas. Se você não quer conhecer Deus, você vai fazer mais escolhas. Por que, que este mundo tem feito mais escolhas? Porque não quer o conhecimento de Deus? Porque não quer a verdade? Não quer os mandamentos? Então faz mais escolhas, mais escolhas, mais escolhas, tudo de acordo com as suas paixões vergonhosas, tudo de acordo com o que eu quero, com aquilo que me faz feliz. Mas veja o que que faz feliz? Faz feliz a minha carne, faz feliz as minhas, faz feliz as minhas paixões. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, o mundo não, não o mundo foge do conhecimento de Deus, fugindo do conhecimento de Deus, você você já não sabe o que é a verdade. Se você não vai ao encontro de Deus, meu irmão, que é a verdade, você não indo ao encontro de Deus que é a verdade, você já não sabe mais o que é a verdade. você perde, você perde a noção de verdade. Se você não vai buscar o conhecimento de Deus, você já não saberá mais o que é o bem e o que é o mal. Então por que que o mundo não sabe mais o que é o bem? O mundo não sabe mais o que é o mal porque se afastou de Deus. Se afastando de Deus, você já não sabe mais o que é o bem e o que é o mal. Você não sabe distinguir. Se afastando do conhecimento de Deus, você já não sabe mais o que é verdade e o que é mentira. Se afastando do conhecimento de Deus, você já não sabe mais o que é o belo e o que é o feio. Por isso, como não se preocupassem em adquirir o conhecimento de Deus, Deus entregou-os aos sentimentos depravados. Deus tem entregado essa geração aos seus sentimentos depravados. Deus respeita a liberdade do ser humano. Por que, que há tanto mal no mundo? A pergunta que todo mundo faz, por que, que existe o mal no mundo? Você quer que o mundo, você quer que o mal no mundo acabe? Só tem um jeito. Se Deus tirasse a liberdade das pessoas. Existe mal no mundo porque você é pecador. Existe mal no mundo porque eu, Frei Gilson, é pecador. Os meus pecados estragam este mundo. O catecismo da Igreja Católica, o maior mal do mundo não é o um mal político, o maior mal do mundo não é o um mal qualquer outro mal, mal físico, outro, qualquer outra coisa. O mal do mundo não é financeiro, o, mal, o maior mal do mundo é o pecado. O que estraga este mundo é o pecado. O que estraga este mundo é o teu pecado e o que estraga este mundo é o meu pecado. Só que por que, que eu peco? Porque Deus me deu liberdade, porque Deus me deu o, o livre-arbítrio, eu posso escolher entre o bem e o mal. E eu tenho muitas vezes, no, na minha liberdade, feito mal as escolhas, eu tenho escolhido o pecado. Então, para Deus tirar o mal do mundo, tem como? Tem como, mas teria que tirar a tua liberdade. Só que Deus não quer assim, Deus quer você livre. Você também não quer perder a liberdade. Imagina a gente se a gente não fosse livre. Isso é um dom precioso, a liberdade é um, é um, é um dom precioso. E que bonito, eu, Fregilson, Eu sou eu sou um padre, eu sou um religioso. Eu estou aqui não porque alguém me obrigou, eu estou aqui porque eu quero. Eu estou aqui na minha liberdade, eu amo a Deus. Que bom que você está aí ouvindo a palavra de Deus. Você, na sua liberdade, está ouvindo a palavra de Deus. Isso é amor. É assim que Deus quer. Como não se preocupassem em adquirir o conhecimento de Deus, Deus entregou-os aos seus sentimentos depravados. Não é que Deus aprova os sentimentos depravados, mas Deus respeita a sua liberdade. Não aceita mas não aceita o seu pecado. E daí o seu procedimento indigno, e não é porque Deus respeita a sua liberdade que o seu procedimento começou a ser bom, não, o seu procedimento é indigno porque você fez uma má escolha, porque você escolheu o pecado. O seu procedimento é indigno. Deus te entregou as suas más paixões. Porque quem escolhe, na verdade, é você. Então, é Deus tentando te inspirar para você fazer boas escolhas, mas o diabo tentando te inspirar para você fazer as más escolhas. E nunca nos esqueçamos de que ainda nós temos uma carne, uma carne cheia de concupiscência, uma carne cheia de pecado. Porque se você vive uma vida na carne, você vai, você vai fazer as escolhas erradas, você vai fazer as piores escolhas da sua vida. Por isso que a palavra de Deus nos convida a gente sair de uma vida carnal e viver uma vida espiritual. Porque se você vive uma vida na carne, você vai fazer escolhas na carne. Se você vive uma vida no espírito, você vai fazer escolhas no espírito. E aí, vamos lá para Gálatas, Gálatas, rapidinho, para Gálatas, capítulo 5, versículo 16. Gálatas. Gálatas, capítulo 5. Versículo 19. Então, se você vive uma obra na carne, ora, as obras da carne são estas. Aí você vai começar a ter decisões, você vai começar a ter escolhas erradas. Por exemplo, aqui, ó, ora, as obras da carne são estas. Fornicação. O que, que é fornicação, gente? É sexo fora do casamento na igreja. Então, o casal de namorado que tem sexo, o noivo que tem sexo, é fornicação. Casal de namorado que faz sexo, fornicação. Casal de noivos que faz sexo, fornicação. Tá morando junto, não casou na igreja, só casou no civil, fornicação. Só pode fazer sexo e o sexo é uma benção. O sexo é uma benção, foi Deus que fez o sexo. Eu só vim, você só está aqui por causa do, do amor, do, a relação sexual de amor entre um, nosso, o papai e a nossa mamãe. Agora o sexo é querido por Deus só dentro do casamento, e aí a Bíblia está falando que o, a fornicação é uma obra da carne. Mas veja, fazer sexo fora do casamento é uma escolha que a gente faz. É uma escolha. Ninguém é obrigado a fazer sexo. Os namorados não são obrigados a fazer sexo, ninguém está obrigando. Nem mesmo o diabo obriga. Os noivos não são obrigados. Quem mora junto não foi obrigado a morar junto. Você tem que morar junto. Você tem que morar junto. Alguém te obrigou a isso? Não, não, não. Foi uma escolha. Gente, tudo que a gente faz é uma escolha nossa. Só que às vezes a gente faz escolhas baseado na nossa carne. Por que, que faz o sexo fora do casamento? Porque a carne está pedindo. Aí o namorado faz. Por quê? Porque a carne está pedindo. O noivo faz porque a carne está pedindo. Por que, que vai morar junto? Porque a carne pediu para morar junto. O solteiro é a mesma coisa, o sacerdote é a mesma coisa? Se o sacerdote faz sexo, é fornicação? Veja, só estou dando um exemplo. Ora, as obras da carne são essas. Então você começa a fazer escolhas, escolhas de fornicação, de impureza, libertinagem, idolatria, superstição, inimizade, briga, ciúme, ódio, ambição, discórdias, partidos, invejas, bebedeiras. Alguém te obrigou a beber? Não. Ninguém te obriga a beber, ninguém te, te obriga a viver na bebedeira. Você escolheu bebê. você escolheu bebê. Bebedeiras, orgias e outras coisas semelhantes a estas. Meus irmãos e minhas irmãs, não significa que Deus o entrega paixão para puni-lo por não querer reconhecê-lo, mas que mas que não ter reconhecido Deus torna-se para ele a causa pela qual deverá cair em uma vida sensual e vergonhosa. Então, olha que interessante, não é que Deus está deixando você cometer um mal para depois punir você. Não. Agora, é porque você não conhece Deus, verdadeiramente você está caindo nessa vida vergonhosa. Então, a importância de conhecer Deus. O tirano egípcio foi endurecido por Deus, não como se a dureza tivesse sido introduzida no coração do faraó pela vontade divina. Então, isso ficou claro. Não foi Deus que colocou dureza no coração do faraó. Mas no sentido de que, por sua livre escolha, por causa de sua propensão ao mal, ele não aceitou a palavra que abranda a resistência. Então, se você ficar ouvindo a sua carne, se você quiser ficar fazendo os desejos da sua carne, meu corpo, minhas regras, você vai ver onde você vai parar, você vai fazer mais escolhas. São João da Cruz, ele diz que nós temos três inimigos. São João da Cruz diz que nós temos três inimigos: o mundo, o demônio e a carne. Vamos decorar isso? O mundo, o demônio e a carne. Se você der ouvido aos três, você vai ter péssimas escolhas. Se você ouvir o mundo, você vai fazer péssimas escolhas. Se você ouvir os apelos da sua carne, você vai fazer péssimas escolhas. E se você ouvir o demônio, você vai fazer péssimas escolhas. O poder de escolha está nas suas mãos, é você quem decide. Vocês estão percebendo que é Deus quem nos deu a vida? Ele tem um plano para nós. Só que esse plano não é o, não é não é aquela coisa que tira sua liberdade. Deus nos escolheu antes da criação do mundo para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante do seu olhar. Então você foi escolhido para isso. Só que olha aqui, olha como é, olha isso ele não te ele não te obriga e não te coloca numa camisa de força para você para você ser santo não você só vai ser santo se você quiser se eu não me engano é Tomás de Aquino que diz a primeira coisa para ser santo é o quê? é você querer a primeira coisa para você ser santo é você ter que querer então por que que muita gente não quer não vem para a igreja porque ela não quer não quer Teve um dia que eu saí da missa e uma mãe chorando chegou para mim e falou, e o filho estava do lado dela, um filho de mais de 30 anos, e ela chorando me dizia: "Frei, me ajuda o meu filho. Ajuda o meu filho que está na droga. Está no vício." E eu, claro, podemos ajudar, podemos orar por ele, podemos levá-lo a uma casa de recuperação. <coughs> Podemos, podemos ajudar. Como o filho dela estava ali, eu logo peguei, eu já logo comecei a conversar com ele. Falei: Meu filho, e aí? Você quer ajuda? Você aceita que a gente leve você para uma casa de recuperação? Eu conheço uma casa que pode te acolher para você se libertar disso? Aquele homem disse para mim: Não, eu não quero. Eu não quero mudar. Eu disse para a mamãe: Mamãe, seu filho não pode ser ajudado. Não que a gente não queira ajudar. Não que Deus não queira ajudar. Ele não quer ser ajudado. O primeiro passo, meus queridos, para eu ser livre, de verdade, é que eu preciso querer. A verdadeira liberdade tem a ver com as nossas escolhas. A verdadeira liberdade tem a ver com as nossas escolhas. Então, se você. Porque o que é liberdade para o mundo? Olha, olha o erro. Aqui você tem que entender. O que é liberdade para o mundo? É você fazer o que você quer. Não, gente. Não. Quem falou isso foi Jesus. Vamos lá. Evangelho de São João capítulo 8, versículo 34. Isso aqui é o nosso Jesus falando, é o nosso Senhor falando. Então abra sua Bíblia aí, João capítulo 8, versículo 34. Respondeu-lhe Jesus: Em verdade, em verdade, eu vos digo: todo homem que se entrega ao pecado é seu escravo. Todo homem que comete pecado, que se entrega ao pecado, é seu escravo. Então, olha o que Jesus está falando. Liberdade não é você fazer tudo o que você quer. Por quê? Se liberdade é fazer tudo o que você quer, você pode escolher o pecado. Não, mas Jesus está falando o seguinte: se você escolhe o pecado, você é escravo. Você não é livre. Então, a gente começa a entender que a liberdade, por ser um dom de Deus, nunca poderia ser uma opção para você escolher coisa errada. A liberdade então é a escolha do bem. Você é livre quando você escolhe o bem. Aí você vive uma verdadeira liberdade. Então na vida, meu irmão, ou você é livre ou você é escravo. E é por isso que a Bíblia diz: "Deus quer que você seja filho dele. Deus nos adotou como filhos". E aí Jesus, a palavra de Deus vai dizer: "Já não sois escravos, vós sois filhos". Filhos. Irmãos e irmãs, ou você é livre ou você é escravo. Não existe meio termo. Ou você é livre ou você é escravo. Se você se entrega a uma vida de pecado, você é escravo. Se você luta contra o pecado, se arrepende dos teus pecados, você é livre. Liberdade ou escravidão tem a ver com as suas escolhas. Não é Deus que endurece o nosso coração. Somos nós. Da mesma forma, quando a vara da virtude se manifesta entre os egípcios, ela liberta os hebreus da vida das rãs, enquanto ao mesmo tempo expõe os egípcios à praga. É aqui que a gente começa a entender. Depois que, Depois que o Faraó tem um coração duro. O que, que acontece? Ele começa a receber as pragas do Egito. Só que detalhe: só os egípcios recebem as pragas, os hebreus não. Então agora veio as rãs, então só os egípcios estão cheios de rã nas suas casas, os, os hebreus não. Agora, o mar virou sangue, só para os egípcios o mar virou sangue, para os hebreus não. A água está limpa e cristalina. Agora chegou um monte de gafanhoto para atormentar a vida? Só para os egípcios tem os gafanhotos, para os hebreus não. Isso significa o quê? Que as nossas escolhas têm consequências. Quem escolheu o mal vai receber a consequência do mal. Quem escolheu o bem vai receber a consequência do bem. Você está entendendo isso sim ou não, minha gente? Quando Moisés estendeu as mãos em favor dos egípcios, as rãs foram instantaneamente destruídas. Isso também pode ser visto acontecendo agora. Para aqueles que percebem as mãos estendidas do legislador, compreendem com certeza o que significa e percebem no legislador, o verdadeiro legislador, e em suas mãos estendidas, aquele que estendeu as mãos sobre a cruz. Aqueles que por pouco tempo conviveram com esses pensamentos sórdidos e sujos das rãs. Se olharem para aquele que estendeu as mãos em nosso favor serão libertos de sua vida maligna por sua paixão pois sua paixão é morta e se dissolve fétida irmão irmã que coisa linda porque você escolheu o mal agora você vai receber um castigo agora você recebe uma praga faraó e na nossa vida é a mesma coisa, se a gente escolhe o mal, a gente vai ter consequências más. Agora, quando Moisés, o único jeito de se livrar da praga qual era? Moisés intercedia pelo povo, Mo Moisés colocava a vara para tirar aquela praga. São Gregório Diniz nice está falando que o único que pode libertar você da praga do pecado das consequências do pecado é o novo Moisés, Jesus. Se com a vara, com um pedaço de madeira, com a vara Moisés destrói a praga, agora Jesus Cristo com a sua cruz destrói a praga do pecado. Que é a pior praga que tem no mundo, minha gente? A maior praga que tem no mundo é pecado. Da mesma forma, o dia é escurecido aos olhos dos egípcios enquanto os hebreus são iluminados pelo sol. Com este incidente, confirma-se o sentido que demos. Não foi algum poder constrangedor vindo do alto que fez com que um se encontrasse nas trevas e outro na luz, mas nós, homens, temos em nós mesmos, em nossa própria natureza e por nossa própria escolha, as causas da luz e das trevas. Não é Deus que escolhe, não, é nós que estamos escolhendo. Luz e Trevas somos nós que escolhemos uma vez que nos colocamos em qualquer esfera que desejamos estar. Então você está na luz, O que decide se você vai estar na luz ou nas trevas é você, O que decide se vai estar no bem ou no mal é você meu irmão, eu estou eu escolhendo ficar no bem, eu, eu escolhi ficar no bem, agora se um dia o Gilso quiser ir para o mal, o Gilso vai para o mal eu, eu, eu saio eu, eu abandono tudo, eu deixo o meu sacerdócio e vou para o mal eu vou para o mal caminho, a escolha é minha isso está em minhas mãos mas antes de fazer uma escolha dessa péssima para o pecado eu tenho que colocar a cabeça no lugar e falar, isso vale a pena isso de fato me faz feliz De acordo com a história, os olhos dos egípcios não estavam na escuridão por porque algum muro ou montanha escureceu sua visão e sombreou os raios. O sol lançou seus raios sobre todos igualmente, mas enquanto os hebreus se deleitavam com sua luz, os egípcios eram insensíveis a este dom. Não é que Veja, a luz é para todos, mas se alguns estão nas trevas, é porque eles quiseram ir para as trevas. O bem é para todos, mas nem todos querem o um bem. Da mesma forma, a vida iluminada é proposta a todos igualmente. Veja, a vida virtuosa, a vida iluminada é proposta a todos igualmente, de acordo com a sua capacidade. Alguns continuam nas trevas, levados por suas buscas malignas às trevas da maldade, enquanto outros são tornados radiantes pela luz da virtude. Você está entendendo, meu irmão e minha irmã? A escolha é tua! Se você quiser viver uma vida de paixões vergonhosas ou se você quer viver uma vida de virtude e Deus te chamou aqui nessa quaresma para que para te colocar no teu coração para quebrar essa dureza do teu coração e dizer, meu filho, eu quero, eu tenho para você um caminho de santidade, eu tenho para você um caminho de virtude, mas a escolha é tua. Você quer o céu ou você quer o inferno? Você quer o bem ou você quer o mal? Agora não adianta falar só, ah, eu quero o céu, porque tem muita gente, ah, eu quero o céu, ah, eu quero o bem. Não, mas aí, aí você tem que provar com a sua vida. Aí você tem que provar com a sua vida. Como nós. Vamos lá para terminar esse assunto? 1 João, 1 João, capítulo 2. Porque para eu viver na verdade, eu preciso conhecer Deus, né? Não foi isso que nós lemos? Porque se afastaram do conhecimento de Deus, se entregaram às paixões vergonhosas. Então, eu preciso conhecer Deus. 1 João, capítulo 2, versículo 3. Eis como sabemos que o conhecemos, se guardamos os seus mandamentos. Aquele que diz conhecê-lo e não guarda os seus mandamentos é mentiroso e a verdade não está nele. Então, preste atenção, não adianta também ficar falando, eu amo a Deus, eu conheço a Deus, mas não guarda mandamento. Não, se agora você guarda mandamento, se você agora diz que conhece a Deus, você está falando a verdade, então agora você guarda os mandamentos dEle. Ou seja, você escolheu bem. Não adianta falar com a boca, eu quero bem, mas faz o mal. Eu quero bem do meu casamento, mas vive o adultério. Eu quero bem da minha família, mas vive na bebedeira. Eu quero bem do meu casamento, mas vive na pornografia. Eu quero bem da minha família, mas vive na fofoca. Vive na briga. Não, não, meu irmão, minha irmã. Vou, a, a decisão é sua, está nas suas mãos. Do mesmo modo, as cinzas da fornalha, que segundo o texto, produzia furúnculos dolorosos nos egípcios, pode se interpretar, dado o simbolismo do termo forno, com a punição do fogo da gena, que atinge apenas aqueles que imitam os egípcios em seu modo de vida. O que São Gregório de está falando? Que a consequência de quem escolhe o mal é o fogo. E Jesus deixou muito claro: a consequência de quem escolhe o mal, de quem escolhe o pecado, é o fogo eterno. O fogo eterno destinado para o demônio e seus anjos e para aqueles que escolheram viver uma vida no mal. Gente, olha, olha que bonito hoje. Romanos capítulo 1, como a gente viu? Porque não quiseram o conhecimento de Deus, se entregaram a paixões vergonhosas. Aí eu acabei de ler que aquele que conhece a Deus observa os mandamentos. E aí o que, que Jesus vai falar no final dos tempos para muitos? Eu não vos conheço. Afastai-vos de mim e ide para o fogo eterno. Então. Para ter boas escolhas na vida, eu preciso conhecer a verdade. Gente, aqui está o segredo. Para eu fazer as boas escolhas na minha vida, eu preciso conhecer a verdade. Por que, que teu filho escolhe mal? Porque ele não conhece a verdade. Porque aquela pessoa da tua família está escolhendo mal, porque não conhece a verdade. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então, porque eu conheço a verdade, já não sou mais escravo da mentira, já não sou mais escravo do pecado. Então por que que eu escolho coisas boas? Porque eu conheço a verdade. E aí é claro, tem gente que aí é o pior de tudo, mesmo conhecendo a verdade, mesmo conhecendo a Deus, escolhe o pecado e escolhe o mal. Aí a coisa vai se tornando cada vez pior. E por isso que a este pecado a igreja dá o nome de pecado mortal, porque é um pecado que a pessoa o pecado grave e que a pessoa sabe que é grave, ela conhece a verdade, e aí depois o catecismo chega a ser muito pesado e diz: quem morre? Quem morre? Quem morre? Não quem cometeu e se arrependeu. Quem morre em estado de pecado mortal, sem arrependimento, conhecendo a verdade, mas rejeitando a verdade, desce direto para os infernos. É o que Gregório Diniz está falando. É o castigo eterno porque escolheu o mal. Escolheu a mentira. O livre-arbítrio dos egípcios causou todas essas coisas de acordo com o princípio precedente e a justiça imparcial de Deus seguiu suas escolhas livres e trouxe sobre ele os que mereciam. Gente, cada um vai receber o que merece. Nunca nos esqueçamos que Deus é justo. Ao acompanharmos de perto a leitura do texto em questão, não chegamos à conclusão de que essas aflições sobre aqueles que as mereciam vieram diretamente de Deus. Então não podemos achar que as pragas os castigos vieram dire diretamente de Deus, mas observemos que cada homem é o autor de suas próprias pragas. O homem é o autor das suas próprias pragas. O homem é o autor dos seus próprios castigos. Só que como você escolheu o pecado, agora você vai receber a consequência do pecado. Deus vai, a, a justiça de Deus vai acontecer. Por isso, cuidado para você não acreditar naqueles que estão falando por aí que o inferno está vazio. No inferno não está vazio. Porque, esse, meu irmão, é falar que o inferno tá vazio é desconfigurar a Bíblia inteira. É desconfigurar a Bíblia inteira e aí Deus não respeitaria a liberdade do ser humano, minha gente. Dizer que o inferno está vazio é Deus não respeitar a liberdade do ser humano. É Deus falando, não, não importa o que você escolha, não, eu vou te trazer, eu, vou te, eu te obrigo a ir para o céu, não. Há pessoas que não querem céu essa é a verdade há pessoas que não querem em vida não querem amar Deus, não querem, querem o pecado, querem a escravidão Então o lugar dessas pessoas infelizmente existe o um lugar para elas. O inferno não está vazio, não. Nossa Senhora de Fátima apareceu para três crianças e falou: Rezem, porque o inferno está cheio. Muitas almas estão indo para o inferno. Jesus falou que a porta do céu é estreita e poucos estão entrando. E, e são raros os que entram. Agora, a porta é espaçosa, muitos entram. Jesus falou isso. Cada homem é autor das suas próprias pragas, cada homem é autor da sua vida, do, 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 do prêmio ou castigo. Por seu livre-arbítrio, inclina-se para essas experiências dolorosas. Gente, isso aqui é muito sério. É por isso que papai e mamãe, a educação de uma criança teria que estar em volta disso. O que, que é uma educação? É você educar seu filho para a virtude, educar o seu filho para ele ter boas escolhas. É por isso que era importante quando, quando o filhinho fala assim: Mamãe, eu, eu quero comer eu quero comer doce. Aí você, ele já comeu demais. E você fala: Não, você não vai comer doce. Não vai, não vai beber refrigerante, não vai mexer nesse celular, não vai. Ah, mas eu quero. Mamãe começa a chorar. Como é que é os pais de hoje? A criança chora, a criança faz birra, aí já entrega o celular, já dá o doce. Ah, eu prefiro dar o que essa criança quer para que ela não me atormente. Eis o teu grande erro. Você não está educando ela para a virtude. Você não está educando ela para escolher coisas boas. Quando a mamãe e papai diz para o filho, você não vai comer mais doce, você não vai mais assistir essa TV, você não vai mais jogar esse videogame, você vai me obedecer. Ele vai ficar emburrado, ele vai ficar triste, ele vai chorar, ele vai espernear, vai te dar trabalho, mas você tá educando teu filho para escolher coisas boas. Isso é educação, meu filho. Você está formando. Você, você não está obrigando ele. Veja, você está formando a liberdade dele. Ele ainda não tem capacidade de fazer boas escolhas. Ele ainda é uma criança. Ele não tem o discernimento que você tem. Então você vai formando. Você vai capacitando ele a fazer, a ter boas escolhas na vida. Os pais de hoje não estão tendo coragem de educar e por isso que os filhos crescem e fazendo as piores escolhas da sua vida desde cedo desde cedo As melhores recordações que eu tenho da minha educação é quando mamãe e quando papai disseram para mim não e por isso que os mandamentos de Deus, pode olhar, é tudo é, a maioria é não, não, não. É Deus educando, é Deus educando, é Deus colocando limite na sua liberdade. Filho, não pode fazer tudo o que você quer. Deus falando pra gente, você não pode. A liberdade tem limite sim. Se você ultrapassa o limite, você vira escravo. O mundo não sabe o que é liberdade. Você quer aprender o que é liberdade? Você está aprendendo agora no lugar certo com Deus, com a igreja, com a Sagrada Escritura. O apóstolo diz a mesma coisa ao falar com uma pessoa desta classe. Romanos 2, abre a sua Bíblia. Romanos 2, já vamos terminando. Romanos 2, versículo 5. Romanos 2, versículo 5. Mas pela tua obstinação e coração impenitente, vais acumulando ira contra ti, para o dia da cólera e da revelação do justo juízo de Deus, que retribuirá a cada um segundo as suas obras. Obrigado, Senhor, por essa palavra. Eu, eu enquanto pregava, estava lembrando dessa palavra e não sabia que. Não lembrava que iria citá-la aqui. Porque essa palavra termina com chave de ouro. Vamos, vamos, vamos ver, vamos ver, para terminar com chave de ouro. Mas, Romanos capítulo 2, versículo 5: Mas pela tua obstinação, já que você quer o erro, obstinação é isso, é a pessoa que quer ficar no erro. Mas pela tua obstinação e coração impenitente, você não quer se arrepender. Você não quer se arrepender, você quer continuar no erro, então é obstinado, é impenitente, então você vai acumulando ira contra ti, castigo. Para o dia da cólera e da revelação do, juiz, do justo juízo de Deus, que retribuirá a cada um segundo as suas obras. A vida eterna aos que, perseverando em fazer o bem, buscam a glória, a honra e a imortalidade, mas a ira e indignação aos contumazes, aqueles que não quiseram mudar de vida, rebeldes à verdade e seguidores do mal. Meu Deus, gente, as tuas escolhas envolvem castigo ou prêmio. As tuas escolhas envolvem salvação e perdição. Deus retribuirá a cada um conforme as suas obras. Então você é o autor das suas próprias pragas. Então, se você praticou bem, Deus vai te retribuir. Se você praticou mal, Deus vai te retribuir. Deus é justo. Ira, cólera, castigo. Para aqueles que quiseram mal. Gente, a, e a palavra de Deus é claro, Você pode falar assim, Frei, mas eu sou um pecador. Gente, mas não está falando aqui de um pecador como. Veja, o que, que é um pecador? É aquele pecador que peca. Eu peco todos os dias, você peca todos os dias, então nós estamos todos no inferno, Frei? Não, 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 não. Porque existe uma grande diferença em eu sou pecador, eu me confessei há dois dias atrás. Eu, eu dizia isso para vocês até ontem. Ou seja, você. Você é um pecador, mas é aquele pecador que quer mudança, que quer conversão, que quer arrependimento. Então, eu peco todos os dias, mas eu não me conformo com o meu pecado. Eu quero mudança, eu quero. Eu quero. Eu Eu não aceito esse meu pecado, eu caio, eu levanto, eu caio, eu confesso, eu peco, eu confesso, eu não quero continuar no pecado. A Bíblia está deixando bem claro aqui, mas a ira e indignação aos contumazes, esse povo aqui, eles não querem mudar de vida não rebeldes, eles são rebeldes, eles não querem mudar de vida não, e rebeldes à verdade olha aqui, contumazes, rebeldes à verdade eles conhecem a verdade mas não querem seguir a verdade, você está entendendo? uma coisa é você querer seguir a verdade você caiu, você levanta, tal não está falando de você aqui não quem vai para o inferno é aqueles que decidem ficar no mal Gente, aqui está falando de pecado mortal. Aqui está falando de pecado grave. Seguidores do mal, eles não são seguidores do bem. Eles não são seguidores dos mandamentos. Eles são seguidores do mal. Cada um vai receber por suas próprias escolhas. Deus retribuirá a cada um segundo as suas obras, as suas obras. Quem decide o céu e o inferno é você. Porque você já sabe que Deus quer você no céu. Ficou claro? Deus nos escolheu, Efésios capítulo 1. Deus nos escolheu antes da criação do mundo para que fôssemos santos e repreensíveis. Jesus foi para o céu dizendo: Eu estou indo para o céu, eu vou preparar para você um lugar para que onde, onde eu estou também você esteja. Então a gente já sabe: a vontade de Deus é que você esteja no céu. E a, ver, e a vontade do demônio é que você esteja no inferno. Essa é a, é, essa é a verdade. O demônio quer ver você no, no inferno. Agora, para onde você vai? É você que escolhe. E não adianta ficar falando. Tem que mostrar com a vida. Vamos terminar. Quando o médico induz o vômito para os seus remédios, por seus remédios, ele não se torna a causa da doença no corpo, mas, pelo contrário, são seus os hábitos alimentares desordenados que a provocam. O conhecimento médico só o trouxe à tona. Da mesma forma, mesmo que se diga que a dolorosa retribuição vem diretamente de Deus sobre aqueles que abusam do seu livre arbítrio, seria razoável notar que tais sofrimentos têm sua origem e causa em nós mesmos. E alguém pode dizer assim: então, se Deus vai vai me vai me dar castigo, então Deus é o autor do castigo? Não, não é Deus o autor de castigo. Ele só é, foi você o autor desse seu próprio castigo. O sofrimento tem sua origem e causa em nós mesmos. O castigo, a praga, tem origem e causa em você mesmo. Ou seja, se você não tivesse pecado, se você não tivesse escolhido o mal, você não ia receber isso. Mas porque você escolheu isso, escolheu o pecado, escolheu o erro, agora você vai receber castigo. As nossas escolhas têm consequências. Para aquele que viveu sem pecado não há trevas. Para aquele que viveu sem pecado não há trevas. Verme, gena, fogo ou o que quer que seja de assustador. A história continua a dizer que as pragas do Egito não alcançavam os hebreus. Então, ficou claro? As pragas do Egito não alcançaram os hebreus. Então, as pragas. Você é o autor das suas próprias pragas. Por que, que Faraó tinha praga? Ele era o autor das próprias pragas dele. Então as pragas vinham por causa das decisões dele. E só atingiu os egípcios e não atingiu os hebreus. Se, pois, em um mesmo lugar o mal alcança a um e não a outro, segue-se que, segue -se que a diferença está nas escolhas livres de cada um. Ficando evidente que nada de mal pode vir a existir além de nossa livre escolha. Deus te deu livre-arbítrio. Você pode escolher entre o bem e o mal, mas nunca se esqueça que liberdade. É quando você escolhe o bem. Se você escolher o mal, você não é livre, você é escravo. Gente, essa pregação é importantíssima. Compartilhe essa pregação com mais alguém. E que essa pregação desperte em você o desejo de conhecer mais a Deus, de conhecer mais a verdade. Conhecendo mais a Deus, conhecendo mais a verdade, você vai renunciando aos desejos do mundo, aos desejos da tua carne. Aos desejos do demônio para fazer a vontade de Deus, para escolher o bem. Ou seja, eu vou escolher o bem, eu não quero escolher o mal. Amém. Que Deus te abençoe em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus, meus queridos, a pregação hoje foi longa, essa pregação é difícil de fazer, mas graças a Deus. Deus nos inspirou, Deus nos conduziu através de Gregório de Niça. Somos mais de 66 mil pessoas ainda que estão conseguindo ainda ficar por aqui. Gente, já fizemos a nossa doação. Obrigado a todos que a, a gente Geralmente é nesse momento que a gente faz. Padre Cristian já está se preparando para celebrar a missa para você, tá bom? Então agora é Santa Missa com Padre Cristian Shankar. Glória a Deus. Vocês que gostam do Instagram, geralmente o Instagram às vezes está caindo, não está aguentando ficar tanto tempo aqui na live. E também, às vezes, a gente tem que encerrar a transmissão para começar uma nova. Quem está no Instagram, tá? Então pula pro YouTube, é... você que está no Facebook, se der problema também, o YouTube geralmente é a mais estável, tá bom? Então missa agora com Padre Christian Shankar. Mas o Senhor virá Ele não tardará Que eu seja santo, santo, santo Pois Deus é santo, santo, santo Que a santidade da minha vida Aprece o Senhor, Ele logo virá mas o Senhor virá, ele não tardará. Que eu seja santo, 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 pois Deus é santo, santo, santo. Que a santidade da minha vida, apresse o Senhor, ele logo virá. Senhor, eu ponho em vós minha esperança, que eu não fique envergonhado eternamente. Retirai-me desta rede traiçoeira, porque sois o meu refúgio protetor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, Pai, para sempre, sempre seja, louvado. seja louvado. Em nome do Pai e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Mais uma vez, a minha alegria de estar aqui com o nosso querido Frei Gilson, agora em torno da mesa da Eucaristia. Saúdo você que já estava conosco no Rosário da Madrugada. Você que participou da pregação e agora, coroando esta manhã, a celebração eucarística. Que tudo isso possa estar no nosso coração e que nós possamos colocar em prática o que ouvimos o Frei pregar há pouco. É necessário escolher. Na nossa vida nada acontece por acaso. Não existe coincidência, existe consequência das nossas escolhas. Que o Espírito Santo nos ajude a escolher sempre o melhor e sermos, por causa de Jesus, o melhor. Ele nos chama à perfeição, ele nos ajuda a trilhar este caminho. No início desta Santa Missa, reconheçamos os nossos pecados para celebrarmos dignamente este grande mistério. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Senhor. Deus eterno e todo-poderoso, nosso Pai rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de Senhor, nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos, irmãos e irmãs, oremos. Você pode colocar aí no chat? As suas intenções para esta santa missa, não esqueça de colocar o seu nome, a cidade e o estado onde você celebra conosco. Purificai-nos, ó Deus Todo-Poderoso, para que, pelo fervor da penitência quaresmal, cheguemos de coração sincero à Páscoa que se aproxima, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus. E convosco vive reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Primeira leitura, leitura do livro do Gênesis. Israel amava mais a José do que a todos os outros filhos, porque ele tinha nascido na velhice. E por isso, mandou fazer para ele uma túnica de mangas longas, vendo os irmãos que o pai o amava mais do que a todos eles, odiavam-no e já não lhe podia falar pacificamente. Ora, como os irmãos de José tinha ido apacentar o rebanho do pai em Siquém, disse Israel a José: Teus irmãos Deve estar com o rebanho em Siquém. Vem, vamos enviar-te a eles. Partiu, pois José atrás de seus irmãos, e encontrou-o em Dotaim. Eles, porém, tendo visto ao longe, antes que se aproximasse, tramaram a sua morte, disseram entre si: Aí vem o sonhador. Vamos matá-lo e lançá-lo numa cisterna. Depois diremos que um animal feroz o devorou. Assim veremos de quem lhe serve os sonhos. Rubem, porém, ouvindo isso, disse-lhes: Não lhe tiremos a vida, e acrescentou. Não derrameis sangue, mas lançai-o naquela cisterna do deserto, e não o toqueis com as vossas mãos. Dizia isso, porque queria livá lo das mãos deles e devolvê-lo ao pai. Assim que José chegou perto dos irmãos, estes despojaram-no da túnica de mangas longas, pegaram nele e lançaram-no numa cisterna que não tinha água. Depois, sentaram-se para comer. Levantando os olhos, avistaram uma caravana de Ismaelita que se aproximavam, proveniente de Galaade os camelos iam carregando, carregados de especiarias, bálsamo e resina, que transportavam para o Egito. E Judá, Judá disse aos irmãos: que proveito teremos em matar nosso irmão e ocultar o sangue dele? É melhor vendê-lo a esses ismaelitas e não manchar nossas mãos, pois ele é nosso irmão. E nossa carne, concordaram os irmãos com o que dizia. Ao passarem, os comerciantes magianitas tiraram José da cisterna e por vinte moedas de prata o venderam aos ismaelitas e estes o levaram para o Egito. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo responsorial. Lembrai sempre... As maravilhas do Senhor Lembrai sempre as maravilhas do Senhor Mandou vir então a fome sobre a terra E o privou de todo o pão que o sustentava O homem enviará à sua frente José que foi vendido como escravo Lembrai sempre as maravilhas do Senhor Apertaram os seus pés entre os grilhões E amarrar o seu pescoço com correntes até que se cumprisse o que previa, e a palavra do Senhor lhe deu razão. Lembrai sempre as maravilhas do Senhor. Ordenou então o rei que libertasse, o soberano das nações mandou soltá-lo, fez dele o senhor da sua casa e de todos os seus bens o despenseiro. Lembrai sempre as maravilhas do Senhor. Fala, Senhor, preciso ouvir Tua voz, eis aqui o Teu servo, fala no irmão na palavra, Senhor, e no meu coração. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, dirigindo-se Jesus aos chefes dos sacerdotes e aos anciãos do povo, disse-lhes: Escuta esta outra parábola. Certo proprietário plantou uma vinha, pôs uma cerca em volta, fez nela um lagar para esmagar as uvas e construiu uma torre de guarda. Depois arrendou-a vinhateiros, e viajou para o estrangeiro quando chegou o tempo da colheita o proprietário mandou seus empregados aos vinhateiros para receber seus frutos os vinhateiros porém agarraram os empregados espancaram a um mataram a outro e ao terceiro apedrejaram o proprietário mandou de novo outros empregados em maior número do que os primeiros mas eles os trataram da mesma forma Finalmente o proprietário enviou-lhes o seu filho, pensando: Ao meu filho eles vão respeitar. Os vinhateiros, porém, ao verem o filho, disseram entre si: Este é o herdeiro. Vinde, vamos matá-lo e tomar posse de sua herança. Então agarraram o filho, jogaram-no para fora da vinha e o mataram. Pois bem, quando o dono da vinha voltar, o que fará com estes vinhateiros? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam: Com certeza mandará matar de modo violento esses perversos, e arrendará a vinha a outros vinhateiros, que lhe entregarão os frutos no tempo certo. Então Jesus lhes disse: Vós nunca lestes nas Escrituras a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular? Isto foi feito pelo Senhor, e é maravilhoso a nossos olhos? Por isso eu vos digo o reino de Deus vos será tirado e será entregue a um povo que produzirá frutos Os sumos sacerdotes e fariseus ouviram as palavras de Jesus e compreenderam que estava falando deles Procuraram prendê-lo mas ficaram com medo das multidões pois elas consideravam Jesus um profeta Palavra da Salvação Glória a vós, Senhor. Meus caros irmãos e irmãs, caro Frei Gilson, uma alegria estarmos neste grande retiro espiritual chamado de Quaresma. Tempo de mais oração, tempo de sacrifício, tempo de não apenas dar esmola, mas se tornar mora para aqueles que pouco têm. Nesse tempo, a igreja nos dirige sempre uma palavra de revisão de vida, de conversão, uma volta ao primeiro amor. Nós temos na liturgia de hoje um paralelo entre a pessoa de Jesus, e é muito claro na primeira leitura, a questão de José. Fica muito claro aquilo que as pessoas querem usurpar para si mesmas e que não lhes pertence. É necessário ter as mãos abertas, o coração aberto para acolher aquilo que Deus tem para nós. E geralmente o lugar aonde estamos é aí que nós devemos florir. A origem a maioria de problemas nossos e dos ambientes onde nós convivemos, também no ambiente eclesial, é a comparação. Toda vez que você se compara, você verá que o outro é menos ou mais. Se o outro é menos, você se sente mais. Se você vê o outro como mais, você se sente menos. Seja como for, a comparação nunca é benéfica e ela nunca Traz frutos duradouros. Veja que na primeira leitura, os irmãos compararam as próprias túnicas com a túnica de José. No Evangelho, aqueles vinhateiros homicidas compararam uma situação de empregados e de patrão. Então, é melhor não ser empregado, vamos tomar a vinha, nós queremos conduzi-la. Na Bíblia, quando se fala de vinha, você entende o povo de Israel hoje é o povo de Deus, é a igreja. Então quando o senhor nos convida para estarmos na sua vinha, não é porque nós não temos outra coisa para fazer ou porque Deus queria preencher o tempo dele não Deus tem um sonho, Deus tem um projeto para cada um de nós. Se assim não fosse, o texto apenas diria assim: escutar esta outra parábola olha Jesus está contando uma história né certo proprietário plantou uma vinha pronto plantou uma vinha e ele podia continuar aqui quando chegou o tempo da colheita mas ele vai dizer aquilo que Deus espera de mim e de você ele fez um lagar ele colocou uma cerca em volta fez um lagar para esmagar as uvas e construiu uma torre de guarda ou seja, quando ele plantou a vinha, ele já estava com uma visão de futuro. Lá na frente, estou plantando a vinha para quê? Para que eu tenha frutos. Então ele toma três atitudes. Primeira atitude, o cuidado, o zelo. Quem ama haverá de cuidar. Você que é pai, você que é mãe, a sua família é a vinha do Senhor. A sua casa é a vinha do Senhor, os seus frutos, como fala o Salmo 27, os filhos ao redor da mesa, como frutos, né? São os frutos desta videira que a sua família. E quem ama haverá de guardar, de proteger. Então, primeira coisa, ele faz uma cerca em volta. Nós precisamos proteger aquilo que é nosso. Você precisa proteger a sua família, zelar. Pelos seus filhos, acompanhar o que eles andam vendo na internet. Não é deixar a internet liberada no quarto, com a pirralhada com a internet liberada, duas, três, quatro horas da madrugada. Aí depois que o caldo entorna, ah, mas por que aconteceu? Falta de cerca, falta de cuidado. E em nome da tal privacidade, os pais têm perdido os filhos para o mundo. A Bíblia mesmo vai dizer, na hora da correção, é dor, é amargo, mas no futuro, quando vier os frutos, serão doces. O que, que os pais têm feito hoje? Eles abriram mão de serem educadores e têm sido espectadores dos filhos. Então, eles ficam olhando e pensando, vão ver no que vai dar. E quando mais doce, a vida melhor. Então, os filhos têm de tudo do bom e do melhor, a começar do celular. E aqueles filhos tão doces, tão mimados, cheios de coisa, à medida que eles vão entrando na adolescência, na juventude, aquela uva que era tão doce, ela se torna amarga, o caminho se inverde. Então, na correção, a amargura. Os filhos, os frutos, serão doces. Mas se você só dá a doçura prepare o teu sofrimento. Os teus filhos serão amargos. Aí a pergunta que muitos fazem ao oh padre, onde foi que eu errei? Você errou em tornar a vida muito doce, muito doce. Jesus vai dizer: vós sois sal da terra. Eu nunca vi um povo tão doce, né? Então nós precisamos assumir este cuidado com a nossa família, cercar a nossa fé cercar aquilo que é importante para nós. Essa foi a primeira atitude. Segunda atitude, ele fez um lagar para esmagar as uvas. O Senhor espera que nós produzamos fruto e que o nosso fruto permaneça. Se o Senhor quisesse uma árvore, uma árvore florida para enfeite ornamental, ele tinha plantado qualquer coisa. Ele vai dizer aqui que ele plantou uma vinha e quem planta vinha, uva quer. E quem planta vinha, uva quer. Não sei se você sabe, quem cultiva uva, se você não poda, no outro ano ela dará uva como aquela que foi podada. A videira que não é podada, ela dá uva igual a que é podada. Mas qual a diferença então? A que não é podada, ela dá uvas selvagens. A que é podada, ela dá uva doce. E da uva doce é que se faz os melhores vinhos. O que é uma uva selvagem? É uma uva azeda, uma uva que não serve para o paladar e tão pouco para fazer vinho. Então, quando diz aqui que ele fez um lagar para esmagar as uvas, Deus espera que nós produzamos fruto, e nós que o seguimos, nós temos que preparar as podas de Deus. Eu ouço alguns comentários muito estranhos por aí. Ah, padre, eu sou tão amigo de Deus, eu sou tão devoto de tal santo que tudo que eu peço eu tenho. A minha vida é um mar de rosa, não tem problema nenhum, não tem provação nenhuma, eu não vejo poda de nada. Eu não digo, eu estou conversando ali com uma uva bem azeda, não é? Porque as podas de Deus são necessárias para que produzamos fruto e mais fruto ainda. E qual é o podão que Deus usa na nossa vida? É a cruz. Santa Teresa d'Ávila vai dizer que toda vez que ela pediu uma graça, Deus lhe deu uma cruz. E ela sabia que os amigos de Deus são poucos. Deus não tem um milhão de amigos. Os amigos de Deus são poucos. Jesus escolheu doze, apenas doze. Claro, lembra nas tribos de Israel, né? E entre os doze, um ainda o traiu. Ele não foi amigo de Jesus, mas Jesus foi amigo dele. Quando Judas lhe beija, Jesus diz: "A ah, você trai o filho do homem com um beijo? Amigo, Jesus era amigo, ele que não foi. Tem até um caso engraçado, né? De Santa Teresa d'Ávila. Ela levava um pacote fubá para o mosteiro e ela, atravessando uma pinguela, ela escorregou e caiu sentada assim num, num riacho, e o fubá caiu na, na, na água, né? Aí Tereza, muito, muito austera, muito firme, ela disse assim: Mas não é possível. A gente custa conseguir algo bom, bu Carmelo, e ainda eu caí aqui, molhei o meu, o meu fubá? Aí conta que ela escutou a voz de Jesus, né? É assim que eu trato os meus amigos. E ela, que não tinha papa na língua, respondeu: Por isso tens tão poucos. Ha <laughs> Então, meus irmãos, nós precisamos aqui ouvir, né? Santo Afonso Maria de Ligório, viva como santos se depois da sua morte você quiser estar com os poucos. Fique com os poucos se depois da morte você quiser estar com Cristo com os poucos, porque Jesus diz que o caminho e a porta para a perdição é largo e espaçoso para o reino dos céus é apertado e estreito. Então não se esqueça, Deus fez para todos nós um lagar. Ele quer que produzamos fruto. E por último, Ele fez uma torre de vigia. Aquilo que cabe a Deus, Deus fará. Deus nos vigia. Quando dorme o nosso corpo, a nossa alma não pode cochilar. Ele colocou em cada um de nós para nos proteger um segurança particular. Quando você vê uma pessoa mais elegante na sociedade, uma pessoa mais rica, sempre tem um segurança do lado. Você não tem que ter inveja nenhuma. Todos nós temos um anjo da guarda que pode muito mais do que um segurança. Nós devemos entrar em, em nos interagir com esse anjo, esta torre de guarda que fala aqui, é o nosso anjo da guarda, ele nos vigia, ele quer nos guiar, quer nos proteger, quer nos conduzir. Mas você precisa ter. Uh, intimidade com ele. Então, na sua casa, faça a mesma coisa. Seja essa torre de guarda na sua casa. Proteja os seus filhos e diga para eles sempre: olha, aqui dentro de casa tem um lagar. Vocês têm que produzir fruto. E os frutos de vocês devem permanecer. O restante da parábola é uma comparação com a história de Israel. Eu disse há pouco que a vinha seria Israel. E Deus enviou os seus sacerdotes, os seus profetas, homens de Deus, para levar aquele povo a olhar para o alto. Eles, porém, não estavam com os olhos no alto, eles estavam com os olhos bem aqui embaixo. Eles queriam para si o que pertencia a Deus. Então, aqui é o exemplo que ele dá: eles pegaram os vinhateiros, amarraram um, bateram no outro, apedrejaram o terceiro, etc até que o dono da vinha, que é Deus, pensa assim: não, eu vou enviar o meu filho. O meu filho eles vão respeitar, que é Jesus. Só que quando eles vêm, o filho diz: ah, lá vai, lá vem o herdeiro. Vamos matá-lo e nós vamos ficar com aquilo que é dele. E algo importante que passa, pode passar despercebido, é a questão da túnica, né? Este é o herdeiro. Vinde, vamos matá-lo e tomar posse da sua herança. Então agarraram o filho, jogaram-no para fora da vinha, que Jesus foi crucificado fora dos muros de Jerusalém, né? o monte da caveira, o Calvário, é fora dos muros, estão aqui, jogaram para fora do muro e o mataram. E nós temos uma cena muito bonita e que passa um pouco despercebida, né? É quando Jesus vai ser crucificado, diz que eles não rasgaram a túnica. Mas fizeram um sorteio com quem ela ficaria. Esse tirar a túnica do Senhor e deixar com alguém é um, também um paralelo com a túnica de José, aquele filho amado e ao mesmo tempo invejado. Aproveitando que eu estou aqui partilhando com vocês, eles falam, não se não tiver historinha no Padre Cristian, né? E eu lembrei mais uma pro freita tá boas risadas aqui. Alguém quando eu era seminarista na teologia? Eu gosto muito de Bíblia, né? Eu estudo Bíblia quase todos os dias. Aí eles me chamam muito para dar curso de Bíblia, né, de, de, de da interpretação, exegese, hermenêutica, essas coisas todas. Aí eu fui numa paróquia, não vou contar a paróquia não, falar sobre a paixão de Cristo. Porque existe, isso é muito interessante. Depois você procure as sete palavras de Jesus da cruz. Mas, em paralelo a isso, existem as sete palavras para Jesus na cruz. Então, Jesus ele vai dizer sete palavras, e na hora que ele é crucificado até a morte, se você vai lendo os evangelhos. Tem sete palavras que eles dirigem a Jesus. Tem a palavra do bom ladrão, tem a palavra do mal, tem a palavra dos fariseus. Então, são sete palavras também. E eu fazendo o curso, explicando lá a, a crucificação, apareceu uma mulher. Não era da paróquia, mas foi lá para incomodar o curso, né? Pelo jeito, devia ser uma feminista. Aí ela ouviu eu falando, falando, e ela quis do o negócio. Mas aí, meu filho, tem um ditado que fala assim. Eu sigo ditada é muito firme, mas é verdadeiro, né? É melhor as pessoas olharem para você e achar que você é idiota do que você abrir a boca e acabar com a dúvida. Então, na dúvida, fique em silêncio, que se você fala, você morre pela boca. E ela não ficou quieta. Foi fazer uma pergunta e disse assim, pois é, padre, porque vocês ficam aí pregando e falando, mas eu e o meu pai, em profunda oração, nós descobrimos que essa questão do celibato dos padres, de padre não ter mulher, essas coisas todas, não confere com a escritura. Falei mais como que não confere. Jesus não teve mulher? Paulo disse: Não, eu descobri na Bíblia, Jesus teve uma mulher. Falei, não é possível que você esteja tá vendo filme de Hollywood, está lendo coisa, revista subinteressante, e você vai me tacar aí Maria Madalena. Que Maria Madalena? Maria Madalena é para quem não sabe ler Bíblia. Eu vou ler na Bíblia do Senhor uma tal de uma mulher que está aí e que foi com ele até o final. Falei, mas eu quero saber quem. Porque eu, eu conheço Maria, mãe, Maria Madalena, Maria de Cleofas. João que está aos pés da cruz. Não, me dá a sua Bíblia. Falei, então tome a minha Bíblia. E ela leu. Chegando ao Monte Calvário, fizeram um sorteio para saber com quem ficaria a túnica de Jesus. Quem é essa tal túnica aí? Eu falei, meu Zérico. Eu falei, minha filha, você vai me desculpar, mas eu você acabou com tudo, né? A gente pode fechar, descer as portas da igreja, pode todo mundo ir embora. Onde? Hã? Uma hora de português. <laughs> Frei. Falei: "Minha filha, é a túnica de Jesus". É porque ela não sabia o que era túnica. Ela achou que era que devia ser roupa. Eu falei: "Não, a túnica de Jesus é a roupa de Jesus naquela época, chama túnica, a roupa do padre, essa veste talar, né, que vai do ombro até o calcanhar, chama túnica". Ah, é porque é o assento. ficou sem graça. Na hora do café, a mulher desapareceu. E também que desapareceu para não vir com outra né? A voz, Para você entender, que a túnica, ela tem um significado todo especial. Há uma música belíssima, não sei se você já ouviu, eu ouvi há pouco tempo agora, a túnica de Jesus, feita pelas mãos de Maria. Ah, você vai, essa aí o vai gravar. Mas maravilhosa a, túnica, a música. Ela fala de Maria, que enquanto via Jesus brincando, ela ia destecendo a túnica. Aí o refrão fala... Túnica de Jesus, descida por Maria. É uma túnica de amor e é uma túnica de dor. Foi um presente da sua mãe, feita do coração, que dele retiraram no ato da sua paixão. Muito bonito, não é? Quer dizer, a túnica de Maria, que tem outro silogismo aí, que é Ana. Ana, quando levou Samuel para o templo, porque era uma promessa de Deus, a Bíblia diz que todos os anos ela ia ao templo visitar o pequeno Samuel. E qual era o presente que ela levava? Uma túnica nova. À medida que ela ia crescendo, ela ia medindo os dedos e ia levando uma túnica maior. Então é uma pregação maravilhosa quando você pega a túnica na Bíblia, né? A questão do escândalo, quando Jesus diz para Caifás que ele é o filho de Deus, o que ele faz? Ele é levanta do trono e rasga. A túnica, né? Então tem esses comparativos. A primeira leitura, que eu não vou explicar a primeira leitura toda, tô de olho no reloginho ali, mas só pra você ver a maravilha que é conhecer a Sagrada Escritura e se encantar pela palavra de Deus. Eu não vou contar novamente a primeira leitura, porque eles terminaram de ler a leitura agora. Nós vamos para a interpretação. Aqui, quando fala que Israel amava mais a José, é porque ele era filho da promessa. Aqui você pode pegar Israel, colocar como Deus, e José seria Jesus. É uma pré-figuração da encarnação do verbo. Mas para nós, para ficar ainda mais profunda a leitura, você pode colocar que Israel é Deus e que José é você. Quando Deus olha para você, ele diz a mesma coisa que diz para Jesus: Este é meu filho, esta é minha filha. São Paulo vai dizer: nós somos filhos de Deus e o somos de fato. E se somos filhos, somos herdeiros, herdeiros das promessas e co-herdeiros do céu. Então as pessoas quando olham para nós, o inferno quando olha para nós, aqueles que não têm fé quando olha para nós, eles veem que nós temos uma túnica de mangas longas. E o que significa esse simbolismo de mangas longas? Aqui não diz, mas se a manga é longa, a túnica é longa. Porque os servos, a túnica a manga é no meio do braço e o comprimento da túnica é no meio da canela. Por que isso? Que eles têm que trabalhar. Então uma manga longa como essa e é difícil trabalhar. Uma túnica longa. Então o servo ele tem manga curta, comprimento mais curto e não é uma túnica bordada, é uma túnica de trabalho. Quando você vê alguém de mangas longas e com a túnica longa, significa o quê? que aquele não é um empregado. Aquele ou é o dono ou é o herdeiro. Porque o dono e o herdeiro nesse contexto de vinha, ele não trabalha, ele vistoria, é o que fica na torre, é o que fica de olho naquilo que está sendo feito. Então, quando o Israel concede a José uma túnica de mangas longas, bordada e bela, significa Todo o afeto e toda a herança de José, toda a herança de Israel, colocada em José. E isso vai gerar inveja. A leitura vai dizer que os seus irmãos, vendo que o pai o amava mais do que eles, odiaram-no e não podiam falar com ele pacificamente, quer dizer, ele era maltratado, né? Os irmãos não tinham paciência com ele. E José, coitadinho, aqui para nós era inocente, né? José, não se Deus não vê lá por ele, ele estava na água mesmo. Porque José tinha uns sonhos, ele contava pros irmãos ainda. Aí os irmãos ficavam com ódio, os irmãos já não gostavam. Aí eu vou contar um sonho só rapidamente, né? Teve uma manhã aí que José chegou e falou assim: ó gente, eu sonhei os irmãos. Ah, não tá contando José. Tudo José sonhar, o sonhador, mas cara chato, viu? Ô José, desembucha aí, o que você que sonhou? Olha, gente, contar uma coisa para vocês. Eu sonhei essa noite que. Que todos nós éramos uma espiga de milho. Aí um falou: assim, é, aí ó, só vê televisão, tá sonhando com cidre pecado amarelo, sabão com igual, o que, que é isso? Não, gente, outra coisa, estão levando a história pro outro lado. O que, que, que você sonhou? Todo mundo aqui era uma espiga de milho. Falei: ah, e daí? Ah, era um feixinho de trigo também. Ah, tá bom. E aí, o que aconteceu? Aconteceu uma coisa maravilhosa: que o meu feixinho de trigo ficou de pé e os de vocês inclinou para mim. Olha a inocência de José. Querendo apagar fogo, jogando gasolina. Os irmãos, mas você está achando que nós vamos se curvar para você? Que dia que nós vamos. Olha, você está muito se achando. Só que lá na frente acontece, né? Quando ele é o segundo do Egito, os irmãos chegam para buscar grãos. Eles falaram: saúda aí aquele que só está abaixo do grande faraó e eles se inclinam ali a promessa se cumpre então veja alguns só dois pontos que eu penso é importante refletir primeiro a questão da comparação e da inveja não se compare com ninguém e não tenha inveja de ninguém e nem da vida espiritual do outro trace -se o seu caminho de espiritualidade Quanta gente na igreja eu vejo sofrida, carente, muitas pessoas até vazias, tentando imitar a espiritualidade do outro. Ah, o outro aqui é, é que reza assim. Oh, não, meu filho, viva a sua vida, coloque a sua verdade para Deus e você será aceito. Quando diz aqui que Israel amava mais a José que os outros filhos, ele amava todos os filhos, porém José era o filho da promessa. Quando João vai dizer no seu Evangelho o discípulo que Jesus amava, essa é a Igreja. Todos nós somos este discípulo amado. Só que eles tiveram inveja, não é? Teus irmãos deve estar com... Ele. aí mandou ele lá para pegar eles, pegam José, jogam José. Na cisterna, o irmão lá dá. A ideia, nós não vamos matá-lo. Depois a gente vê o que faz. Joga um sangue na roupa e fala com o pai que o animal pegou, mas vamos deixar aí. A ideia dele é voltar e salvar José. Quando ele chega, ele já tinha sido vendido, né? Duas coisas que eu aprendo com essa leitura, entre tantas, só para nós hoje. Nós falamos muito sobre a língua, né, Freio? O terço de hoje foi uma batalha contra o relógio e contra a língua, porque a língua do povo não para. José, aqui nesse texto que eu já falei várias vezes que é um paralelo com o nosso Senhor, você vê eles fazendo maldade com ele à vontade. Eles tiram a túnica, bate no cara, joga na cisterna, ele é vendido como escravo. Onde que você vê na leitura José reclamando? Jesus também não reclamou. Ele foi como um cordeiro ao matadouro sem dizer um ai. Nós usamos a nossa língua para reclamar demais, e aquele que reclama, terá mais motivos para reclamar e aquele que agradece terá mais motivos para agradecer. Que tal você começar a partir de hoje dominar a sua língua e usá-la para agradecer, para bem dizer, para profetizar para que você atraia isso para sua vida. E pare de reclamar. A reclamação, ela não resolve o problema, ela cria Problema. José já estava num problema atrás do outro e você não vê José reclamando. Ele aceita aquilo como caminho de Deus para chegar aonde chegaria. Claro, José não sabia onde chegaria, mas se eu fosse José, me entenda bem, e soubesse aonde Deus iria me levar, meu filho, eu passava por tudo isso sorrindo. Ah, eu vou ser o segundo do Egito, eu vou governar o império mais poderoso da época. Meu filho pode me julgar na, na cisterna, pode tirar minha túnica, pode me dar uns tapas, pode me colocar para servir Potifar, pode me colocar na cadeia. Se é isso que me espera, eu passo por tudo isso sorrindo. Só que aqui tem um detalhe: só Deus sabe aonde eu e você vamos chegar. Nós não sabemos, e José não sabia, mas José confiou. José fazia bem feito o que era para fazer. No fundo da cisterna ele orava. Quando foi vendido como escravo, ele não reclamou, ele dobrou a fortuna de Potifar, recebendo dele a coordenação de tudo. Quando a mulher de Potifar o quis possuir como homem e sabendo que ele cairia, ele foge, a mulher o acusa, ele é preso. Na prisão ele põe em ordem tudo, limpa tudo, faz amizade com os presos, pegou a chave da cela. Olha o José, onde José está, ele faz bem feito o que tem que fazer. Quando ele está na presença do faraó, ele recebe lá toda a indumentária e ele assume o lugar que Deus queria para ele. Saiba, se você fizer o certo e se você fizer por causa de Deus, o seu lugar de honra está garantido e você vai chegar. Você não pode reclamar e desistir. Tire do seu vocabulário reclamação e desistência. Coloque fé e perseverança. E segundo, por último, algo que não pode acontecer conosco isso aqui é grave a palavra diz que quando eles jogaram José na cisterna depois que jogaram-no eles tiraram a sua túnica olha aí como tirar a túnica de Jesus tiraram a túnica dele como se fosse é, a promessa né? tiraram a sua túnica lançaram numa cisterna que não tinha água o pior aconteceu agora depois sentaram-se para comer quantas vezes meus irmãos nós usamos a nossa língua de maneira má fazemos a maldade e vamos à missa e sentamos para comer e comungamos como se fosse tudo muito normal. Temos um pecado mortal nas costas e comungamos como se fosse uma bolacha. E isso aconteceu com os irmãos de José. Eles fizeram a maldade e não se arrependeram e depois da maldade feita, eles se sentam e comem. Nós quando vamos à missa, nós estamos sentando com o Senhor em torno do seu santo altar, não apenas para ouvi-lo no pão da palavra, mas para recebê-lo no pão da Eucaristia. Aí vai a pergunta: será que quando eu faço maldade, quando eu jogo os meus irmãos na cisterna, na cisterna da fofoca, do esquecimento, do matá-lo em vida, Será que depois dessas atitudes negativas e maldosas fora da igreja, será que nós temos a coragem de estarmos na igreja e ainda nos aproximarmos da sagrada comunhão com pecados mortais? Então, meus irmãos, não sejamos os irmãos de José. Sejamos José. É muito melhor você ser traído do que você trair. E aqui eu lembro a oração do assaltado. Conhece? Foi a oração do assaltado. Então mais uma. Olha a oração do assalto, mas é bonita. Oração do assaltado. A pessoa foi assaltada, aí ela reza: Senhor, acabei de ser assaltado. Eu quero te louvar por alguns motivos. Primeiro motivo, ele me levou algo, não me levou a vida, com o trabalho eu haverei de conquistar. Ele levou algo que eu comprei e ele não me agrediu. Mas acima disso tudo, eu te louvo, Senhor. Porque eu fui roubado, não fui eu que roubei. Esta é a visão que nós devemos ter. Se é para escolher o lado, estejamos do lado de José, que nos joguem na cisterna, que nós sejamos vendidos como escravos, que trabalhemos onde não queremos, para que o Senhor nos leve aonde nós devemos estar. Porque o mal não brinca, não brinca, o mal está na espreita e nós precisamos ter saídas de emergências também para a nossa vida espiritual. Por último, uma ovelhinha, uma parábola muito bonita para esse tempo de quaresma. Tinha uma ovelhinha pastando e tinha uma serpente. E a serpente olhou para a ovelha e viu ali um belo almoço. Nós temos no Brasil o cultivo de cavalos para o soro antiovídico, né? então é o sangue do cavalo que é ali que eles fazem o soro. Para países da Europa, tem Jerusalém, etc., usam até hoje a ovelha, não o cavalo como nós usamos. E uma serpente, vindo, vendo aí a, a ovelha pastando, ficou ali para tal bote. Né? Quando a ovelha come o capinzinho, perto da serpente, a serpente então a pica na cara. E a serpente picou e caiu no chão e ficou olhando. Falou, pronto, ela já está envenenada. Aí é assim que a serpente faz. Eu vou acompanhá-la, ela vai cambalear, ela vai cair. Quando ela tiver já caída, eu vou e a engulo. E assim foi. Ela picou a ovelhinha e saiu acompanhando. E a ovelhinha saiu andando. O que aquela serpente não sabia é que no sangue daquela ovelha corria anticorpos preparados para combater o próprio veneno. E a ovelha andou durante três dias, e a serpente atrás dela durante três dias. Depois de três dias, ela teve o rosto muito inchado. Depois disso, a ovelhinha levantou com o rosto normal, a cara normal, e voltou à sua vida de sempre. Para esta a serpente olhou e disse: É, essa aí eu perdi. Ou seja, meus irmãos, a serpente do pecado continua nos picando. Mas isso não define quem seremos e por que fazemos. O importante é que no nosso sangue corra o sangue do Cordeiro. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Quando a serpente do pecado nos picar, nós sabemos qual o caminho a seguir, qual a resposta a dar, porque a vitória já é nossa. Busque ter na sua vida, no seu coração e nas suas veias, principalmente, o sangue de Nosso Senhor para que com ele nós sejamos mais do que vitoriosos. E se perdermos a túnica ou a dignidade na vida de baixo, ele haverá de nos conceder uma túnica de mangas longas na vida eterna, a túnica da vitória e da redenção. Ao Senhor Jesus, honra, glória e louvor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo para, para sempre, sempre seja, seja louvado. louvado. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer. Meus passos e meu viver, meus caminhos, meu sofrer. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar e a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração, eu quero sentir o calor de tuas mãos. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Ora, irmãos e irmãs. Para que a nossa família, agora reunida em nome de Jesus e por causa dele, seja digna de oferecer um sacrifício, que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós os pedimos, ó Deus, que a vossa misericórdia prepare os vossos fiéis e os leve por uma vida santa, a plenitude dos mistérios que celebramos por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso único Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, pelo jejum quaresmal. Corrigis nossos vícios, elevais nosso espírito e nos dais força e recompensa por Cristo, Senhor Nosso. Por ele os anjos louvam vossa majestade, as dominações adoram, as potestades tremem, as virtudes celestiais e os serafins celebram com exultação. Concedei também a nós associar-nos a seus louvores, dizendo a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos dizendo: Tomai, todos e comei isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, o Senhor tomou o cálice em suas mãos; Deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. mistério da fé. Anunciamos senhor a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde senhor Jesus. Celebrando pois o memorial da morte e ressurreição do vosso filho nós os oferecemos ó pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornasses dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. lembrai vos ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo José, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tem de piedade de todos nós, e dá-nos participar da vida eterna com a virgem maria, mãe de deus, são josé seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por jesus cristo, vosso filho. por cristo, com cristo, em cristo. a voz deus pai todo-poderoso na unidade do Espírito Santo. Toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Obedientes à palavra do Senhor e formados por seu divino ensinamento, rezemos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. O vosso é o reino e o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz e eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Que a paz de Cristo esteja no seu coração, também aí na sua família. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz daquele que encontra nele e só nele seu refúgio e proteção. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salva. Se tu inflamas o meu coração, se tu somente és a minha razão de viver e amar em tuas mãos, minha vida está. Teu coração é onde quero morar e unir meu amor como um fogo abrasador inflama, faz subir suas centelhas de amor. Em chamas do teu coração aberto meu Senhor inflama Faz subir suas centelhas de amor em chamas do teu coração Aberto meu Senhor. Fazei, Senhor, que conservemos no coração puro o que a nossa boca recebeu, que esta dádiva temporal se transforme para nós em remédio de vida eterna. Amém. Oremos, concedei, Senhor, ao vosso povo a saúde da mente e do corpo, para que, dedicando-se às boas obras, mereça sempre ser defendido pela vossa proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Mais uma vez, quero agradecer esta oportunidade, um presente de Deus, estar aqui com o nosso querido Frei que Fiquei muito feliz. Está nesse rosário, todos aqueles que nos acolheram, a Rose tão prestativa, tão simpática lá nos tratativos para que eu estivesse aqui e é você que vai dispor desta Santa Missa continuemos nesta caminhada quaresmal, rasgando não as vestes, não a túnica, mas o nosso coração e permitindo que o Senhor possa na ressurreição do seu Filho, ressuscitar-nos também para uma vida nova, uma vida mais santa, uma vida que busque as coisas do alto. O encontro tinha que ter acontecido, né, Frei? Como o falou ontem, um encontro que tinha que acontecer. Aconteceu, se Deus quiser. Espero ter outros encontros aí com o Frei nesta missão maravilhosa de evangelização. Então que Deus abençoe a todos e a cada um. Obrigado, padre. O senhor foi muito bem-vindo. Eu tenho certeza que o povo ficou muito feliz com a sua presença. Esse encontro foi maravilhoso. Eu fico muito feliz quando me uno a outros evangelizadores, outros irmãos do sacerdócio Para mim sempre é uma alegria. Juntos nós somos mais fortes do que sozinhos. Juntos nós somos mais fortes. Então é muito bom ter o Senhor aqui. Você que ficou, conseguiu, né? Não é que os outros não queriam, eles não, não conseguiram ficar. Você conseguiu ficar até aqui até este momento. Que Deus abençoe. Você tem um dia maravilhoso. Lembrando que hoje é um dia de abstinência, hoje é um dia de jejum. É, faça aí seu sacrifício para Deus. E amanhã a gente está aqui novamente, se Deus quiser. Para encerrar essa terceira semana da nossa quaresma. Obrigado, Jesus, por tudo que nós vivemos. Amanhã a gente se encontra às quatro horas da manhã. Obrigado, Padre. Que o senhor tenha uma boa viagem de volta. Obrigado. E a todos, Minas Gerais, Padre Cristian está chegando. Você, do Santuário Frei Galvão. Padre está chegando. Uma alegria. Saudamos a todos vocês. Maravilha. Tá bom. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor Jesus com vossa vida e de em paz. Que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa, deixa Deus sonhar em ti. Não tenhas medo, é Deus quem te segura. Deixa Deus sonhar em ti. Deixa. Deixa Deus sonhar em ti.